Ele considera aprovado e solicita sua subscrição. Esta reunião destina a debater o preço dos combustíveis e o que vem impactando o setor rural do Estado, também receber, discutir, votação e votar, discutir também e votar proposições desta comissão. E discutir, principalmente, o impacto e as dificuldades que está passando hoje o setor produtivo e também o consumidor final. Passa a primeira fase da parte da reunião, que compreende a audiência pública. Já está aqui conosco, então, nossos convidados. Vamos começar lá. O Celso Moreira, diretor da CIMENG, está ali, representando o João Lúcio Moreira. Está presente também o Antônio Ferraz de Oliveira, presidente da Associação dos Suinocultores. O Christian Kevin Maria Ramírez, que é executivo sindical também, representando aqui o pessoal da Sindus Carne, está aqui conosco. O Geraldo Magela, analista institucional da OSENG, o Mário Ferreira Campos Filho, também aqui da CIAMIG, está aqui cadê o Mário? Está ali conosco. O Evaldo Moreira de Matos, presidente da FETRANSCOP, Luciano Medrado, também diretor da SETSENG, o Teodomiro Diniz, da FIENG, o Marcos Savoy, né? Diretor da FIENG, que está aqui conosco também. Acho que não ficou ninguém para trás, não, né? Bom, vamos iniciando, vamos passar o vídeo já para ver o impacto aí, que o produtor não tendo como transportar o seu leite, não, as cooperativas e as empresas não tendo como receber, olha o que está acontecendo hoje com o leite. Enquanto milhares e milhões de brasileiros hoje não têm leite na mesa, olha o que está acontecendo. Isso na minha região, na cidade de Cássia. Pode passar o vídeo. Vem do Herto Carvalho, de Cássia, Minas Gerais. É leite mesmo, minha gente, da melhor qualidade. E o Brasil que eu quero para o futuro certamente não é esse. Onde nessa queda de braço entre governo e grevista, quem acaba carregando uma ONU são os produtores rurais, que enche a barriga desse país. Bom dia, pessoal. A situação aqui em Santa Maria de Tibá, dos produtores de ovos, já está assim, ó. Nós já estamos carregando as galinhas aqui, tá? Nossos coxos estão vazios, não tem mais alimento. E nós já estamos carregando para levar para Vitória. Nós vamos levar, nós não vamos deixar galinha passar fome aqui em Santa Maria. Boa tarde. Estamos aqui agora, frente ao convênio aqui, fazendo a doação de ovos e de galinha. Aí galera, ó, isso aqui é a atual situação de uma granja avícola de Santa Maria de Jetibá, uma de tantas outras granjas aqui da cidade. Cara, são mais de 1 milhão de galinhas somente nesse núcleo passando fome. 1 milhão de galinhas sem ter o que comer por conta dessa babaquice do caralho do governo. Isso aqui que acontece, ó, mais de 1 milhão de galinhas passando fome. Boa tarde, povo brasileiro. Isso é o que o governo da gente faz com o produto. Um produto que a gente produz com grande carinho, né? E não tem como eu ordenhar na parte da minha ordenha, porque tá tudo interditado. Aí a gente tem que fazer isso, ó. Entendeu? Jogar tudo fora por causa dos incompetentes de governo, sabe? Que traz só desgraça pra gente. A vida do brasileiro é só pagar imposto. E eu tô fazendo isso aqui porque eu tenho que ordenhar agora, nesse exato momento. São meio-dia e eu não tenho aonde eu pôr meu leite. Você entendeu? É isso que dá a gente votar em gente corrupta, sabe? E o Brasil paga o pato desses ladrões sem vergonha que comanda esse país nosso aqui, ó. Isso aqui é a nossa vida, ó. Um suor, né? Um suor que a gente dedica a vida da gente pra isso e ficar desse jeito. Olha que mar bonito, né? Essa aqui é a vida da gente, sabe? Desperdício. A palavra define a situação dos produtores de leite na região de Passos. Desde o início da paralisação,
Já são cerca de 500 mil litros de leite jogados fora. O caminhão tem que voltar para buscar o leite ou na indústria ou na fazenda. E aí ele é barrado. E a gente fica sem o fluxo de transporte do mesmo jeito, né? E começa a acumular leite aqui na fazenda, né? Em todas as fazendas, causando um problema grave. A gente não tem nem como descartar esse leite adequadamente. No armazém, a alimentação dos animais começa a faltar. À medida que você quebra a dieta do animal em um dia, ela vai gastar um mês para recuperar essa dieta que ela perdeu em um dia. Agora, aquela pergunta que muitas pessoas podem estar se fazendo em casa. Por que este leite todo não é doado ao invés de ser descartado? Os produtores não podem doar simplesmente porque a lei não permite. Então, afronta para a gente que produz, é uma afronta para o consumidor que está assistindo, é uma afronta para o mundo pegar um alimento dessa qualidade e ter que jogar no biodigestor. A que ponto chegamos? E que realmente tem uma greve, vai ser mais 53 mil litros amanhã e assim por diante. Ok, pode desligar, tá bom. Bom, então é isso aí, gente. Vocês viram a consequência para o produtor rural. Esse produtor rural, que inclusive a maioria está endividado. A maioria desse produtor que está pagando a conta para produzir e agora ainda tem que jogar o seu produto fora. Que situação. Mas isso é uma parte de um segmento no Brasil, que são dezenas e milhares de segmentos que estão sendo afetados diretamente por esse setor. Então, essa audiência pública, desculpe que foi convocada de última hora, devido à pressão que tivemos ontem dos transportadores, também dos trabalhadores, também do próprio cidadão. Queria saber o que, que os deputados estão fazendo, foi onde nós antecipamos esta audiência. Querendo manifestar mais uma vez a nossa, o nosso apoio que nós sempre demos a esta greve, essa manifestação dos caminhoneiros. Eles iniciaram isso na segunda-feira, na outra, essa passada, né, 9 dias atrás. Uma hora e pouco depois, eu já estava gravando um vídeo e manifestando o meu apoio, porque hoje é uma classe em extinção, principalmente o autônomo, que depende aqui do caminhão para cuidar da sua família, do seu trabalho. Hoje ele está endividado, hoje ele não aguenta mais. Essa é a realidade. Pedágios altíssimos, ainda tem que pagar pedágio do eixo levantado, balanças que, principalmente em Minas, que são, tá ali para extorquir o nosso produtor, nosso caminhoneiro, né, no transportador, porque a balança num lugar pesa um tanto, na outra já pesa outro, e multa em cima do coitado. Então, ele realmente não aguenta. E 50% de aumento, praticamente, em um ano, só do aumento do combustível. Enquanto a inflação foi em torno de 3%, 4%. Então, não tem nada que aguenta. A verdade é que o caminhoneiro está descapitalizado e sem o caminhão, sem o caminhoneiro, o Brasil para. E vocês viram aí a maior prova. Foi uma manifestação, está sendo, né? Foi, né? Acho que agora já começou a ter problemas políticos com essas manifestações, legítima, verdadeira, porque também não houve interferência política. Veio da base, veio legitimamente do caminhoneiro, da família do caminhoneiro e apoiado pelo cidadão. Aí foram até o presidente aceitou algumas propostas, na primeira etapa não cumpriram, na segunda tentaram novamente. Parece que estava tudo caminhando. Ontem, 4h30 da manhã, o presidente da Associação dos Transportadores, do pessoal dos caminhoneiros, né, mesmo, dos autônomos, né, que é lá da Bican, 4h30 da manhã, e dando entrevista que tinha chegado a um acordo com o presidente da República, que a pauta foi atendida. Nós achamos que dali a pouco já começava a desmobilização e não aconteceu. Aí, a partir desse momento, nós estamos vendo com muita dificuldade, porque agora não, agora a coisa realmente chegou num ponto, no nosso entendimento. Tudo tem um começo, tem meio, tem fim. Então, ela foi válida, mostrou que a classe hoje não está aceitando nada goela abaixo, esta é uma realidade, nós temos que aplaudir e apoiar, mas agora está na hora do fim, porque senão agora começa o lado político invertido, onde as pessoas passam a ficar contra, porque nós estamos vendo infiltração da esquerda dentro desses movimentos. E esta infiltração ela passa a ser danosa para o movimento e para o Brasil. E nós não podemos parar o Brasil. O brasileiro não pode pagar a conta da incompetência, da roubalheira da Petrobras.
Essa é a realidade. Então, se a Petrobras estava com uma política que aparentemente ela tinha um norte certo, mas o remédio era correto, mas a dose ninguém aguenta. Uma dose dessa entre o medicamento salvar ou matar, depende da dose. E aí, o que estava fazendo? Estava matando os transportadores. Então, o governo realmente errou pesado, errou feio, tem que redimir. Agora, nós não podemos deixar politizar, não, porque isso não é política, isso é politicagem, isso é coisa feia, isso é coisa de comunista que quer acabar com esse país. E nós não podemos aceitar, mas nós queremos manifestar. Estamos com os caminhoneiros, mas não estamos com os aproveitadores que vêm de fora para infiltrar. E, desta forma, nós esperamos, aqui numa audiência pública, que o secretário de Agricultura confirmou a presença, e não chegou até agora. Então, cadê o governo Pimentel? Poderia ter feito o que fez já em São Paulo. No sábado, o governo já estava mobilizando e agindo rapidamente para buscar ações que atendessem o caminhoneiro. O governo do Rio de Janeiro, hoje, já tem aí aprovações, aí diminuindo o ICMS também dos combustíveis, já fazendo a sua parte. Cadê o governo mineiro? Nós queremos a presença do governo mineiro. O que ele fez? Até agora não fez nada. Eu apresentei um projeto de lei aqui na Assembleia, na sexta-feira, para baixar o óleo diesel de 15 para 10, gasolina de 31 para 29, e o etanol, Mário, baixando agora para 14%, também diminuindo de 16 para 14. Só, mas deputado não pode apresentar um projeto de lei que venha tirar recursos do Estado, tem que apresentar de onde que vai sair o recurso. Primeiro que tem, é só o governo ter transparência, mas nós vamos achar aonde corta, somente no excesso de pessoal. Mas, se no meu projeto não tiver legalidade, o que ele pode fazer? Pegar a sua base, 55 deputados que eu apoio, e mais nós, 22, que apoiamos também esse tipo de projeto, e vamos, o governo tem que reagir. Não dá é para continuar achando que vai continuar cobrando esses exageros de impostos, porque o cidadão não dá conta mais mesmo de pagar esta conta. Então, o bode está na sala. É o projeto nosso que precisa tramitar aqui dentro. E, se não tramitar, que o governo apresente uma solução melhor, mas que apresente. E não só ficar inerte aí falando que não pode abrir mão de receita enquanto não corta despesa para todo lado. Mas, se ele quiser, isso é a consultoria nossa já apresentou aqui, que ele pode fazer por decreto. Tem um projeto de lei 11.869, de 31 de setembro de 1995, que foi aprovado e que agora o governo, só com um simples decreto, ele pode abaixar essa alíquota. Não precisa nem passar por esta casa. Então, basta ele querer. Então, nós queremos do governo Pimentel atitude, como fez outros estados, hoje mesmo o caso do Rio de Janeiro, que também faça em Minas Gerais o seu gesto. Não adianta você querer cobrar muito de quem está morrendo. É melhor você dar vida para quem e fortaleça o segmento, porque ele pagando menos, ele pagará mais, porque o governo vai chegar no caixa na prática, e não dessa forma que está, onde aumenta a sonegação ou aumenta, no nosso entendimento, e muito a extinção. E é inconcebível ver 1 bilhão de matrizes, né, de frangos morrendo, vacas aí desequilibrando por falta de alimento, jogando o alimento no rio, no córrego ou nas esterqueiras, aí nos biodigestores. Isso é inconcebível para um Estado que tanto precisa de alimento. Então, contamos aí com a mobilização e lamentar que até agora não vimos a presença do secretário, que estava confirmado, o secretário de Agricultura estava confirmado e até agora não chegou. Com a palavra... O Ministério da Agricultura está representado, então, aqui pelo Dr. Arildo Pinto Cunha e Clério Alves da Silva, chefe de Defesa Agropecuária, para eles entrarem também, se adentrarem aqui nesta sala. Pode sentar aqui conosco, aqui em cima também. Se o Fabiano autorizar, eu vou passar a palavra para o deputado Inácio Franco, porque ele tem um compromisso agora e ele vai e volta depois mais tarde. Uma boa tarde a todos. Quero cumprimentar todos os convidados. Como o presidente Antônio Carlos falou, a coisa está muito séria, gente. A coisa está, por incompetência desse governo, é que nós estamos vendo a incompetência, que é de não ter tomado decisões no início dessa manifestação, e chegamos a um ponto que a coisa realmente agora, principalmente para a área do produtor rural, do agronegócio, a coisa está muito complicada. Eu mesmo, ontem eu joguei 1 caminhão de frango no lixo. 1 caminhão.
E agora o suíno, tem suíno para tirar, 800 suínos, e a ração já acabou. Eu vou ter que soltar no pasto. Estão vivendo, a gente, né, como o presidente Antônio Carlos falou, o deputado, nós somos favoráveis, sim, a essa manifestação dos caminhoneiros que aconteceu. A gente viu a dificuldade, né, do transportador, do caminhoneiro, principalmente o caminhoneiro autônomo, né, o valor do frete é irrisório com as despesas que tem, e realmente não sobra nada, né, mas o governo deixa chegar a um ponto desse. Né. Faltou articulação, faltou... Ele teve informação, né, e não agiu. E chegamos nesse ponto. Mas agora, com essas propostas que foram feitas, que foram aceitas, está na hora, sim, da gente entrar também, todo o setor produtivo, porque o setor produtivo também é quem dá o transporte para o pessoal, né, o transportador também, o caminhoneiro, né, transportando os aves, transportando suíno, transportando ração. Né? Então, eu acho que agora o produtor vai quebrar o produtor rural. A verdade é essa, vai quebrar todo o sistema de agropecuária, vai quebrar, porque não tem jeito. Ontem mesmo eu estive aqui em Juatuba, né, conversando com aqueles caminhoneiros que estão ali, que ficam ali, não estão interrompendo a BR-262, mas a hora que eles avistam um caminhão que está vindo, eles vão para poder cercar. Ontem eu estive lá e eu vi isso. E pedi para poder transportar os suínos hoje e não autorizaram. Isso foi ontem à tarde, eu estive lá. Então, eu acho que a gente está chegando a um ponto que realmente a coisa está ficando complicada. Né? Tanto parte do governo federal, quanto parte também do... Nós temos aqui o representante da CEMIG. Olha, gente, o governo, eu sei que é a ANEEL, está aumentando 35% na conta de energia elétrica de indústria. O empresário não dá conta mais. Não tem jeito mais. A sociedade... Olha, essa carga tributária, ninguém dá conta mais. Nós estamos no fundo do poço. Eu acho que tem que mudar tudo. Tem que mudar tudo. Eu acho que está tudo errado. Né? Essa máquina, a máquina do Estado, a máquina do governo federal, não dá conta. É o empresário trabalhar para pagar imposto e tudo que arrecada vai embora. Olha, tá difícil mesmo. Né? Semana passada, minha filha virou para mim e falou: papai, vamos mudar para Portugal? Você vê onde que chega, minha filha. Olha, gente, a situação realmente é grave. É muito grave. Se o governo federal, o governo estadual, se não tiver uma mudança muito grande aí, com ajuda, eu acho que essas manifestações já são... É para mostrar realmente que a coisa está séria demais. Nós vimos aí o produtor rural jogar leite fora. A região minha ali, que é de Pará de Minas, que tem lá são mais de 3 milhões de frango alojados. É que o pessoal já está jogando. Está sem lugar de colocar frango morto, até enterrando. Arrumando local para poder enterrar frango. Agora, daqui a uns dias, vai enterrar porco também. Já está começando. Aqui em Três Marias, o rapaz lá que mexe com peixe, os peixes já tem que soltar também. Está soltando lá. O peixe não tem problema, que soltou na água vai caçar. Agora, a avicultura não. Né? A suinocultura não tem jeito também, não. Só faltou a ração, o animal fica ali confinado. Dá o canibalismo, um começa a comer o outro, o que aconteceu com o meu frango lá, que um começou, morreu. A coisa é muito séria. Né? Eu acho que está na hora, sim, de terminar a greve. Eu acho que já foi cumprido. O recado foi dado e o que esperamos, né, que o governo agora, o governo bote a mão na consciência e veja que o sistema está todo errado, realmente está errado.
e que possa, né, possamos aí melhorar, né, a situação do país aí, que realmente está complicado. Olha, eu tenho, como eu falei com o Antônio, eu tenho um compromisso aqui no tribunal, mas eu vou voltar. Né, a gente vê a importância dessa audiência pública. Eu quero parabenizar o deputado Antônio Carlos, né, o deputado Fabiano Tolentino, que realmente é uma situação, né, grave que estamos atravessando. Mas eu ainda volto, deputado, e eu gostaria, sim, de pedir licença a todos, que eu vou ter que... Mas eu ainda quero voltar, se Deus quiser. Deputado Inácio, muito obrigado. Mas só para te dar uma notícia, na nossa região, agora de uma parte da manhã, já foi liberado já as rações e transporte de leite. Então já é um grande avanço, e eu espero que atrás dessa aconteça em outros lugares também. Então nós precisamos mobilizar essa região aqui também para que essas manifestações... Verdade, o ideal é que pare agora, mas que se não parar, que pelo menos já libere essas ações também, a parte de animal toda. Com a palavra, deputado Fabiano Tolentino, depois nós já vamos ouvir os convidados. E agradecer antes a presença da AMS, que está aqui presente, a Adriana Malgeri está aqui conosco, a Aline, também representando a FAENG, está aqui conosco também. Boa tarde a todos, deputado Antônio Carlos Arantes. Eu acho que essa Comissão de Agricultura e Pecuária da Assembleia, né, eu acho que traz o tema no horário certo, no momento certo. Né, se a gente deixasse para a semana que vem, né, eu tenho certeza que o caos pode ser muito maior do que já está instalado. Mas eu quero, deputado Antônio Carlos Arantes, iniciar dizendo que essa paralisação dos caminhoneiros, ela não é apenas dos caminhoneiros, não. Ela é de todos nós. Ela é do Brasil, que infelizmente não dá conta de sustentar mais. Né, se a gente sair da paralisação e formos pensar nos nossos produtos, a suinocultura, senhor Antônio, já está com problemas graves. O leite nem se fala. Você vender leite 80 centavos, 90 centavos, de um governo que não tem política nenhuma para o leite. Então, nós do setor rural, nós já estamos passando aperto há muito tempo. Talvez esse momento é de salvação. É claro que quando o remédio é muito forte, né, pode, às vezes, matar aquilo que está aí salvando. Né? Então, a gente tem que entender que quando os caminhoneiros vão para a rua e param, eles têm condição para isso. Assim como o produtor rural também, se fechar a porteira por 3 dias, para o Brasil. Para, às vezes, mais forte do que o próprio caminhoneiro que está parando hoje. Só que falta, em alguns momentos, união dos produtores rurais em realmente mostrar que esse Brasil que está aí, onde a gente paga o imposto só para manter governo, a gente não aguenta e não suporta mais. Então, a gente tem que iniciar falando disso, que o movimento ele é de nós todos. Hoje, nós temos é que consertar algumas arestas dos movimentos, que a gente não pode conceber que pare ração, que pare animal vivo, né, remédios, medicamentos, oxigênio, essas coisas que são básicas. Né? Então, tem hora que, na prática, falta alguma sensibilidade, né, dos coordenadores para realmente liberar aquilo que tem que ser liberado e prender aquilo que tem que ser preso, né? Porque tem coisa que ainda não mudou. Falarmos hoje, deputado Antônio Casarantes, que o presidente, naquela cara de bom menino, vai ao Fantástico, no horário nobre, e fala que está tudo acertado, gente, tem certeza que não está. Não é assim. Né? Essa luta é muito maior. Acerta do diesel e como está a gasolina. Cadê o senhor Pimentel para vir cá baixar aquilo que ele aumentou no ano passado? Acertar é isso. É na hora que todos os governos pensaram que o Brasil melhor tem que depender de todo mundo. Eu estou aqui na Assembleia hoje, eu vim de ônibus. Eu não tenho um pingo de gasolina. Nem por isso, como cidadão, não deixei de estar aqui. Defendendo o quê? O produtor, o caminhoneiro, o brasileiro. Porque nós temos que estar em primeiro lugar. Em primeiro lugar é o Brasil. É claro que em momento nenhum nós não podemos deixar perder a nossa genética, morrer o nosso suíno, morrer os nossos frangos, morrer os nossos bovinos, porque foi conquistado há muito tempo, gente. Fazer genética é muito difícil. E quando a gente tem uma genética de alta qualidade, nós não podemos deixar em 15 dias, 20 dias, acabar com tudo, não. Então a gente tem que ter esse cuidado. Né? Então por isso que a gente tem que ter a sabedoria de realmente aquilo que tiver que passar, passar. Mas a gente tem que pensar também que não é terminar tudo e que está bom demais e vão para casa e beleza, e a partir da manhã nós temos um Brasil diferente que nós não temos. Né? Um Brasil que nós pagamos imposto, que a gente tem que trabalhar 160 dias por ano só para manter governo. A gente está pior do que na coroa no tempo imperial. Hoje a gente paga tudo para o governo. Essa casa aqui, só 19 deputados que pode ir lá para frente dos caminhoneiros defender. Só 19, de 77, porque o restante votou para aumentar o imposto, gente. Como é que essa pessoa pode ir para frente do caminhoneiro e falar, eu estou com vocês, e lá na ponta aqui, onde ele podia nos defender? Ele defende o governo? O governo esse que vem cá realmente para aumentar o imposto, para ter carga a mais, para aumentar a energia elétrica, para aumentar todas as contas nossas, para não pagar o funcionário, pagar em 3 parcelas e o funcionário receber no 18º dia, e aí ele paga os juros da CEMIG, ele paga os juros da Copasa e o salário achata.
Então, realmente, nós temos muitos problemas. E o momento é discutir isso mesmo. Quando a gente tem aqui o Ministério da Agricultura e falta a Secretaria de Estado, a gente fica muito triste, porque o momento de discutir é esse. O setor está todo aqui colocado para discutir. Agora, discutir a ação para salvar aquilo que nós não podemos perder, que é a nossa genética, os nossos animais, é o que nós podemos fazer. E está começando realmente a passar. No domingo, eu estava no movimento, na hora do almoço, lá em Divinópolis, no posto Marçal, e os caminhões de ração passaram, o pessoal, os caminhoneiros foram para a estrada, gente, bater palma para a polícia levando. Então, quer dizer, existe organização. Né? Alguns pontos que, às vezes, estão desavisados. Então, para num ponto, passa no outro. Né? Então, a gente tem que ter essa sensibilidade de todo mundo entender o que tem que passar e o que não tem que passar. Né? Quando a gente vê o leite sendo jogado, né? e eu já mexi com leite, né? Eu comecei minha vida política entregando leite saquinho para os meus vizinhos, aí acabei me tornando vereador e cheguei a essa casa, graças a Deus, para ajudar essas pessoas que eu sei que passam dificuldade. E não tem jeito de parar a vaca. Você não armazena leite no Uber e da vaca. Você tem que tirar todo dia. É dispendioso, é caro, é desgastante para você jogar fora, porque você não pode nem doar aquele produto, porque a vigilância sanitária não deixa ser doado, porque ele não está pasteurizado. Você vê. E eu nunca vi ninguém morrer porque bebeu leite. Então, a gente tinha que, inclusive, pensar nisso. Né? Tanta gente morrendo de fome e nós tendo que adubar as nossas terras, porque aquele produtor não pode doar aquele leite para quem realmente precisa. Né? Esses pensamentos em momento de crise, que nós estamos vivendo um caos, nós temos que pensar nisso também. Por que não doar esse leite? Né? Vai matar alguém, gente? Não vai. Eu nunca vi ninguém. Já vi gente morrendo porque comeu um bolo que passou mal. Mas leite, queijo, eu nunca vi, não. É muito difícil chegar a esse ponto. Né? E a gente está vendo que o leite está fresquinho, foi tirado naquele dia e está sendo jogado na lavoura. É triste demais, porque isso é alimento sendo jogado. O produtor também sofre no coração, porque ele sabe o que é aquilo. Ele sabe o que, que demora e o tempo que gasta para ele encher todas aquelas condições do leite para jogar ali no chão da sua propriedade, para jogar como adubo na sua lavoura. Então, isso é muito triste. Então, é isso, deputado Antônio Casarães. Dizer que o Brasil que nós queremos está muito além dessa paralisação apenas. Eu tenho que parabenizar os caminhoneiros que tiveram coragem, né? Assim como nós estamos aqui com coragem também. Agora a gente tem que salvar aquilo que nós temos mais precioso, que é a nossa produção. Porque o dia que nós perdemos a nossa condição de produção, porque as nossas minas já estão se acabando, gente. Hoje, Minas Gerais, ele é muito mais Gerais do que Minas. Né? A gente já sabe disso. Quem segura o PIB de Minas Gerais somos nós, a agricultura e a pecuária desse estado, e que segura o Brasil. Se o Brasil não está em pior condição, é porque eles não conseguiram quebrar os produtores, assim como quebraram as Petrobras. Mas quando eles colocam leis ambientais que nos dificultam, eles nos quebram. Quando eles não têm condição de colocar a gente produzindo mais, eles nos quebram. Quando eles dificultam o nosso dia a dia, o governo nos quebra. Porque em momento nenhum o governo aparece para nos ajudar, gente. Ele aparece só para nos prejudicar. E, mais uma vez, o atraso no pensamento do senhor presidente Michel Temer está trazendo esse caos para nós. Isso é uma questão que tinha que ser pensada, é rápido. Né? E o Temer atrasou, e o Pimentel nem viu ainda. Né? Eu acho que o Pimentel nem está sabendo o que está acontecendo. Eu não sei nem se ele está indo no governo, né? Porque já tinha que estar pronunciando, falando, tentando ajudar, mas é inerte, parece que não existe. E isso que nós não podemos ser de Minas Gerais. Parabéns a nós que estamos aqui. Do jeito que for, a gente sabe da dificuldade de locomoção, mas nós estamos aqui para defender o produtor, defender o momento que nós vivemos no Brasil e sair mais fortalecidos. Porque o interessante de todo movimento é que nós possamos sair ganhando, vencendo a batalha. E vencer é diminuir essa carga tributária que nós temos, que é altíssima e ninguém suporta mais num país que é tão produtor e que o prejudicado é sempre quem produz e nunca aquele que realmente está no governo. Então, essa é a nossa fala, e que a Assembleia possa ter cuidado, que, da agora para frente, qualquer projeto que for de aumento de imposto, que ele seja realmente contrário ao governo e não deputado. E eu tenho que falar que é verdade, e não troque emenda parlamentar e cargo no governo por qualquer voto, não. Não saber nem o que está votando e vem cá e vota, porque o governo é isso, porque senão eu vou perder. Não tem isso, gente. Legislativo é legislativo, a Constituição é autônoma e independente dos poderes. Mas, infelizmente, não é isso que acontece nessa casa, e que, a partir de agora, possa ser dessa forma. E aí nós vamos progredir tendo uma Minas melhor e um Brasil melhor. Parabéns vocês, muito obrigado a todos e vamos continuar a nossa audiência. Muito obrigado, deputado Fabiano Tolentino. Também agradecer a presença do Alessandro Rocha, que é do Ministério da Agricultura. Eu queria aqui também o pessoal da CCASA, né, o Emílio Brandi, justificando também a ausência, que hoje também estava lá nesse tumulto todo e com muitas dificuldades, não teve como chegar até aqui. E também está ali representando o CEASA na parte da Associação Comercial, que, no CEASA, que passa 70 mil pessoas por dia, 15 mil empregos diretos, 585 empresas. O Alzinho também da PSENG, que não pôde estar presente também.
da mesma forma, não está nem conseguindo deslocar lá na fazenda dele, lá na região das vertentes, com caminhões carregados, com pé quebrado, e não tem como deslocar também da mesma forma. Também a Associação dos Transportadores do Sul de Minas, São Sebastião do Paraíso, que inclusive tinha marcado que estaria aqui presente, o Edinho, o Edson Ferreira, o popular Manga Rosa, também o Joaquim da Atropar, não tiveram como se deslocar, mas fizeram, inclusive, aqui uma mensagem dizendo que jamais queriam parar o Brasil. Mas que chegaram ao ponto, o Edinho, para você ter uma ideia, tinha 6 caminhões há 1 ano atrás, hoje tem 4. Hoje tem 2, já venderam 4. E os outros estão lá endividados, tinha um posto de saúde, um posto de gasolina na associação, tiveram que fechar o posto porque anda 20 quilômetros, passa para o estado de São Paulo e busca o combustível muito mais barato. Então, perde a competitividade, até por ser divisa de estado, nós temos muitas dificuldades. Mas disseram que estão olhando com muito critério a questão dos medicamentos, a parte hospitalar, e hoje, inclusive, quero agradecê-los, que hoje, na parte da manhã, nós conversamos e eles deixaram passar os caminhões de leite, deixaram passar os caminhões de ração, e que estavam discutindo, inclusive, já tinha deslocado ontem à noite de ônibus um dos diretores para São Paulo, numa reunião lá com o pessoal da associação, me fugiu o nome da entidade deles, lá dos autônomos, que discutiram até se seria realmente feita essa desmobilização, que eu espero que faça. Então, mas eu quero agradecer muito todo esse pessoal. Vou passar a palavra agora para... Está aqui conosco também o Humberto, da Copeng, né, que está aqui conosco. Roberto, obrigado, lá do nosso CEASA. Vou passar a palavra para a Vini Veloso, para falar pelos sindicatos, pela FAING, né, pelo nosso produtor rural, e depois vamos passar para o São Antônio, da Sul Inocultura. Eu queria, como são muitos convidados, e nada impede depois nós voltarmos a palavra para os convidados, para ver se a gente dá uma acelerada, 5 minutos, para a gente conseguir ouvir todo mundo. Boa tarde a todos. Aline Veloso, da FAENG. Né, muito obrigada pelo convite. A federação ela está acompanhando, desde a semana passada, todos os desdobramentos da crise dos caminhoneiros, da greve, por conta da greve. São muitos problemas enfrentados pela agropecuária, como os deputados já delinearam, né, cada um deles aí em alguns dos setores. Realmente, avicultura, suinocultura, leite, o próprio abate de outros animais. Esqueci para falar perto do microfone. Mais alto. O pessoal lá fora não está ouvindo. Claro, desculpe. São muitos os problemas que essa greve, né, acomete aí o setor agropecuário. A gente tem problemas tanto com fornecimento de insumos, como já foi muito bem delineado, especialmente a questão de rações para animais. Esse é um problema muito sério, né, porque não é uma culpa do produtor, mas ele pode ter desdobramentos em função disso, porque sociedade protetora dos animais, em determinado momento, pode ir atrás, ele ser acusado de outras questões, né, que não fazem, né, não estão no papel do produtor. É claro que ele vai tratar os seus animais com maior cuidado, com boas práticas, com atenção e prezando pelo bem-estar dele. Né? Assim que a gente produz no Brasil, a gente não fala só de Minas, a gente fala, né, representando os produtores como um todo. Então, são boas práticas que são executadas. E, ainda assim, podemos sofrer com algum outro problema. Né? No setor produtivo como um todo, a gente tem, então, problemas com suprimento de insumos. Por outro lado, dentro da produção agropecuária, a gente também já enfrenta sérios riscos no desenvolvimento das ações. Chega na produção de cana, seja na produção de floresta, seja na colheita do café, que já não tem insumo, não tem sequer combustível para buscar os trabalhadores nas principais regiões, né, produtoras de café do nosso estado, que são montanhosas, que a colheita é manual. Então, há desdobramentos nesse sentido também. E as diversas atividades da olericultura que acontecem também. Então, não tem combustível para tocar as máquinas ou ainda buscar funcionários, etc. E, na outra ponta, o escoamento da produção também está muitíssimo comprometido. A gente vê o desabastecimento na CEASA, né, que é a realidade mais próxima, o olhar aí, e a televisão está mostrando tudo isso, mas a gente tem um comprometimento muito sério do envio de materiais de aves, de suínos, do próprio leite para os laticínios. Né, a gente tem acompanhado também as ações que o Sileng tem feito aí, e a liminar, que eu acredito que o Celso vá falar um pouco sobre isso também daqui a pouco. Mas
é uma catástrofe, né, o que está acontecendo. Nós apoiamos a greve dos caminhoneiros porque a demanda realmente é legítima, mas o impacto que está acontecendo para o setor produtivo é enorme e desastroso. Se a gente tinha, se a gente olhar a macro, né, macroeconomicamente falando, a gente tinha uma expectativa de crescimento para o Brasil esse ano que já era pequena. Com essa greve, é muito maior, né? Com certeza a gente vai ter crescimento negativo, né? Já que no economês é possível falar crescimento negativo, a gente deve ter um PIB menor, e isso sustentado pelo nosso motor principal, que era a agropecuária. Então, se o nosso motor, como bem delineou os deputados, ele era considerado o motor da economia, né, a galinha dos ovos de ouro, quantos nomes foram muito bonitos, né, colocados sobre o nosso setor produtivo nos últimos anos, porque não dá para falar que foi só em 2017, e isso pode não acontecer esse ano. Né? São desdobramentos muito desastrosos para as diversas cadeias produtivas que nós temos em Minas Gerais e temos no Brasil. Então, os outros, né, cada um dos setores aqui vão delinear os prejuízos em cada um, os desdobramentos. Aline, deixa eu te fazer uma pergunta. O doutor Roberto, ele fez alguma ação com o governador, com a polícia? Porque nós precisamos também ver esse lado prático das ações das entidades. Claro. Né? Além desse acompanhamento, ainda ontem o doutor Roberto teve uma reunião, né, com o Estado para tentar articular alguma ação nesse sentido. Também fizemos algum encaminhamento com relação à defesa estadual para ter um acompanhamento, né, com os diversos policiais, etc., e para tentar abrir essas barreiras, essas estradas que estavam obstruídas. E, em nível nacional, a CNA também tem feito, empreendido várias ações nesse sentido, com o Ministério da Defesa e com o Ministério da Agricultura. E a gente está tentando fazer essas articulações em cada um dos locais. Muitos dos nossos sindicatos, diretamente nos locais de obstrução, já buscaram um entendimento com esses caminhoneiros, com esses movimentos. A gente entende que não é um movimento único, são muitas pessoas que estão envolvidas nisso, não estou dizendo... são muitos líderes, né? Digamos assim, até porque uma decisão que foi tomada pelo governo federal não foi acatada por todos. Mas é necessário e fundamental uma ação urgente para que sejam desobstruídas as estradas, que a gente tenha, possa, né, produzir, escoar essa produção e receber nossos insumos. E só para finalizar, duas ações que a gente fez e que a gente já havia alertado aqui é com relação à carga tributária. Né? O deputado Antônio Carlos Arantes delineou isso. E a questão da carga tributária incidente tanto nos combustíveis, que são insumos fundamentais para a produção, como eu já delineei, quanto na energia elétrica, que também é fundamental para a produção agropecuária, comprometerão e muito a nossa produção. Então, os custos estão muito altos, as margens dos diversos setores são muito pequenas, não vou citar os setores novamente, porque a gente entende todos quais são, e é muito delicado isso. Somente na energia elétrica, cerca de 41% é imposto. Então, é ICMS e é PIS COFINS. Especificamente o ICMS, alguns estados, o produtor rural ele é isento do imposto do ICMS em cima da energia elétrica. Então, seria fundamental para oportunizar o crescimento da nossa produção buscar uma solução para diminuir essa incidência do ICMS em cima da fatura. Esse é um outro problema. A gente vai falar da greve dos caminhoneiros agora, né? Os desdobramentos são desastrosos. As ações elas acontecem e a gente tem feito muitas ações respondendo à pergunta do deputado. Muito obrigada. Desculpe ter me alongado. Muito obrigado. Antônio, eu vou pedir só, por gentileza, Eu preciso, nós vamos ouvir também os transportadores, que nós estamos até agora, né, passamos vídeo de perda, ouvimos o pessoal criticando os efeitos da greve, mas nós precisávamos ouvir antes a ideia, ouvir o Evaldo, que é da Federação dos Transportadores, para que ele também possa falar, e aí eu passo para o senhor. Bom, primeiro quero agradecer meu amigo, deputado Carlos Arantes, por essa oportunidade que nós temos aqui de debater esse assunto que, sinceramente, o que me gera agora, nesse momento, é um clima, é uma sensação de esperança, porque nós somos transportadores. A minha família é transportadora há muitos anos, né?
saímos lá do interior e produzíamos, minha família é produtora de leite também, e uma parte da família veio para Minas Gerais e ser transportadora. E durante muito tempo nós percebemos essa forma do transporte, de lidar com o transporte, e o custo realmente dos insumos e o custo do óleo diesel, e como isso impactava nos nossos custos, e de uma forma desanimadora, viu, deputado? Uma forma desanimadora, o transporte, como outros segmentos da economia também, a gente já percebe um desânimo muito grande, essa alta carga tributária. Mas esse movimento que acontece no país agora, ele me chama a atenção. E o que nós estamos fazendo agora, essa reflexão profunda, né, no país e aqui em Minas Gerais, através desse convite, deixa claro para mim o seguinte: primeiro, que existe uma legitimidade nessa discussão, né, o que me aparenta que isso é consenso. Outro, que um recado está sendo entregue, né, aos nossos governantes e à nossa população, porque nós estamos falando de um movimento muito mais que um caminhoneiro, um movimento cidadão, um movimento de uma base que inicia, na realidade, hoje a gente não sabe mais, né, deputado, se é somente de uma base, mas é um movimento que nasce de um clamor por custos menores, né? Nós estávamos vendo há poucos momentos, aqui, poucos minutos, um transportador dizendo que o frete de Natal para São Paulo, com um volume de quilometragem rodada de quase 6 mil quilômetros para ir e voltar, é 14 mil reais, 16 mil reais de frete. Só de combustível, 13 mil. Como que fica um setor da economia nesse sentido, né? Então, nós sabemos que o clamor, ele é um clamor por sobrevivência, né? E hoje são 552 mil autônomos no país. Nós temos aí as três categorias: autônomos, empresas e cooperativas, mas são 552 mil autônomos no país que estão numa condição de anonimato. Então, nós entendemos uma legitimidade desse movimento, um recado que foi entregue, mas é hora de voltar para o trabalho. E é hora de criarmos aí um trabalho mais estruturado com os governos, a ponto de fazer essa análise de maneira mais precisa. Eu tenho participado das discussões nacionais no marco regulatório do transporte, em Brasília. Nós temos aí a Comissão Permanente de Transporte, e todos esses assuntos, eles são rotineiramente tratados nessa comissão, mas que, na realidade, nós não chegamos a nenhum ponto de resolução. Nada acontece. Por que o governo, por que a sociedade, né? Por que nós esperamos que a coisa chegue a um ponto que está? Então, é momento de refletirmos sobre aquilo que está acontecendo no país, né? Fazemos o nosso dever de casa, e como produtores, como pessoas que realmente levantam de manhã, saem para o trabalho e vão ganhar o pão de cada dia, nós precisamos do respeito dos nossos governantes. Precisamos ser ouvidos, precisamos que realmente os nossos governantes entendam a gravidade do não ouvir, né? 552 mil autônomos, deputado, não é pouca coisa, né? Nós estamos falando de um volume enorme de pessoas que estão no anonimato, Geraldo Magela. Não tem possibilidade de ter uma declaração de imposto de renda de forma correta, não tem, são pagos através de papel de pão, né? Nós estamos vamos dizer assim, de sonegação tremenda por parte de tomadores de serviço que querem simplesmente falar de frete de retorno. Há poucos dias eu fui a uma empresa e ela falou assim: o meu frete aqui é frete carona. Como que permite uma coisa dessa? Né, o autônomo hoje, ele está sendo agenciado permanentemente, né, por aproveitadores do sistema e que ficam com o dinheiro da carga, na realidade, e dão para ele a condição de voltar para casa e mal pagar o diesel de voltar para casa. Então, nós estamos numa situação realmente constrangedora. Não é isso, com certeza, que os pais de família, caminhoneiros ou cooperados querem nesse país. É claro que não, mas
é um momento de reflexão. Né? E eu acho que esse momento aqui, esse celeiro de ideias, essa casa, esse respeito que, está, que nós precisamos ter a esses produtores, ele é necessário e que possamos criar, pós esse momento de volta ao trabalho, que possamos fazer uma reflexão do que isso representou para o nosso país, para as nossas empresas, para as nossas organizações, para a nossa família, o que, que isso representou? E fazer um trabalho de monitoramento, né, monitorar os resultados daquilo que foi prometido e daquilo que realmente, e se de fato isso é suficiente. Porque quando nós falamos de redução de 46 centavos um litro de combustível, como o governo vai conseguir garantir na bomba que isso vai acontecer? Se ele está falando de 14% de redução lá na refinaria. Mas na bomba, como isso vai acontecer? Na prática, ficou obscuro. Tabela de frete, como isso vai acontecer na prática, também obscuro. Eu estou participando das discussões nacionais. Não está claro. Então, assim, voltar ao trabalho, nós não temos opção, temos que voltar, mesmo porque temos contas a pagar. Mas a sociedade precisa de entender que tem um para casa a ser feito, não está a responder aos anseios de ninguém, nem da própria sociedade, que agora, numa condição de refém de uma situação, também quer tomar uma decisão, ó, volta. É claro que nós temos que fazer isso, e as nossas orientações todas é que voltemos ao trabalho. Mas precisamos da reflexão pós. Sem essa reflexão pós, nós corremos o risco de não ter resolvido nada e passar em branco novamente e deixar com que os governantes entendam que eles fizeram a parte deles, que não foi feita e que não está sendo feita. É só essas palavras que gostaria de falar. E agradeço desde já ao deputado e a cada um presente aqui nessa mesa. Agora, com a palavra, o senhor Antônio, do Suinocultores. Desculpa, gente, é que eu estou tentando resolver um problema de uma carga de vários caminhões de ovos lá da região, e estou tentando falar, tentando não, ele me atendeu agora, coronel deputado Fabrício. Nesse momento também, eu vou em Sacramento, continuar. Viu, deputado? Em Sacramento, o presidente do sindicato rural lá, o Wilton, está andando com um caminhão de leite também, está conseguindo passar, então já começa também as cargas, né, que a gente são perecíveis, já começar andando. Isso é bom, que ele está monitorando a gente também para entender como que está fazendo essa situação. Está conseguindo passar nas barreiras lá, um pouquinho de dificuldade, mas está conseguindo. Senhor deputado Antônio Carlos Arantes, presidente da Comissão Agropecuária e Agroindústria, nosso amigo deputado Tolentino, que tem sempre nos ajudado, é um prazer estar aqui com vocês. Senhores e senhoras, boa tarde. Eu me sinto muito honrado em participar nesta tarde, mas, ao mesmo tempo, me sinto assim emocionado e envergonhado em participar desse setor. O agronegócio, gente, move o Brasil. Não é Minas Gerais, não é São Paulo, não é Rio de Janeiro. E vocês veem, nós estamos vendo aí, o que se nós estamos no nono dia, é que o produtor está pagando uma conta que ele não fez. E nós não podemos aceitar essa situação. A suinocultura vive em dificuldades. Em 2016, nós tivemos grandes dificuldades trabalhando com prejuízo. 2017 foi um ano equilibrado. 2018, já entramos em prejuízo, mas prejuízo muito elevado. Agora vem essa catástrofe. Realmente é calamitosa. Eu não posso entender como um setor desse, o governo federal, ou que seja estadual, deixar chegar uma situação dessa. Realmente, na quarta-feira, eu falei, essa situação não passará de sexta-feira. Olha, nós estamos falando já da semana passada, e a coisa foi sábado, domingo, segunda, terça, e a situação está melhorando? Sim, hoje, sim, mas ontem nós trabalhamos até tarde da noite, ligando para a SEDEC. E aí eu quero agradecer a Polícia Militar, da qual tenho a honra de participar dela, né? E eu posso falar do setor agronegócio e de saúde. Olha bem, totalmente prejudicados. E fui muito bem atendido pelo coronel Costa, falando, nós vamos tomar as providências, e as coisas estão andando, graças
a SEDEC. E a SEDEC, o papel é atuar em conflitos calamitosos. É o que nós estamos vivendo hoje. Olha o prejuízo para o agronegócio. Isso dados da ABPA, Associação Brasileira de Proteína Animal. O prejuízo estimado é de 3 bilhões. É muito dinheiro, né? Há uma previsão de morte de 20 milhões de suínos, 1 bilhão de aves. Nós vimos aí o vídeo fazendo irrigação com leite, produto nobre, proteína, e jogando pelo ralo. Quanto custa para produzir 1 litro de leite? Quanto custa para produzir 1 quilo de suíno? Quanto custa para produzir 1 quilo de ave? São proteínas nobres. E quantas pessoas estão necessitadas ou desnutridas no nosso país? Eu realmente, viu, deputado, eu não sei onde estão as autoridades. Muito obrigado. Realmente, nós temos que tomar providências sérias. Não é a partir de amanhã, não. Isso nem de ontem. Isto é da semana passada. Fomos apoiadores do movimento, da manifestação dos caminhoneiros, mas tudo tem limite. Como que você vai inibir o direito de ir e vir? Os animais estão morrendo lá nas granjas. Ou por inanição, canibalismo, desnutrição. E não vai resolver, não. Vamos imaginar, melhorou hoje, amanhã seguramente vai ser melhor, a gente passa aí, aqui na esquina, qualquer posto de gasolina, filas quilométricas para abastecer. Precisamos de comboio para apoiar os caminhões, transportar insumos, transportar os animais. Mas o que está acontecendo? Tem um selo. E esse selo dá direito de ir. E o direito de vir? O caminhão é voltar vazio. Ou para a mesma fazenda, para a nossa fazenda, ou a fazenda do vizinho. Aí não pode passar, tem que mostrar a nota fiscal. Isso aí está inibindo o direito de ir e vir. Nós não podemos aceitar. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Antônio, representando aqui a Associação dos Suinocultores, agradecer a presença também do Osmani, da Copertrânimo, né, dos taxistas que está aqui presente, e questionar mais uma vez, cadê o governador, Fabiano? Não tem nenhum representante do governo do Estado. Quer dizer, a greve em Minas não teve nenhum problema, as manifestações em Minas provavelmente não têm tido problema. Cadê os deputados dessa casa? O governo federal está presente, está aqui. E os deputados da oposição, da situação de apoio ao governo também que sumiram. Com a palavra, doutor Teodomiro Diniz, da FIENG. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar o Antônio Carlos, deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Fabiano. E dizer que da importância desse encontro. Tão importante, deputado, que ele devia acontecer no plenário, com a presença de toda a Assembleia e de toda a sociedade. Nós estamos diante de um momento gravíssimo, gravíssimo. Sem tirar a legitimidade desse movimento, o que todos já colocaram, a importância de debater a carga tributária, sem tirar nada disso, eu quero partir já para o ponto seguinte. O movimento foi vitorioso, conseguiu o seu resultado, apesar da dispersão da liderança do movimento, a negociação foi feita e o objetivo foi alcançado. Ocorre que não está na hora da gente discutir mais carga tributária, não é hora de discutir assuntos paralelos, porque o país, ou Minas Gerais, está de joelhos. A população está de joelhos. E o momento seguinte agora se diz muito, vai ser muito grave. Nós estamos sob risco de desabastecimento. A questão do combustível é o preliminar. Num momento muito próximo, ontem tivemos com o governador e tivemos com a área de supermercado,
que apontou estoque para ontem para 2 ou 3 dias. Então, nós não estamos falando de 1 ou 2 dias de estoque nos supermercados. E acontece que a indústria está de joelhos. A indústria não está produzindo, parou toda a indústria. A siderúrgica fechou os alto-fornos, estão apagando os alto-fornos. Isso é de alta gravidade. A indústria têxtil parou. A indústria alimentícia, que é o gênero de primeiro grau, de importância, está parada. Então, na hora que acabar os estoques, não vamos ter como repor. E não se consegue começar a produzir de um dia para o outro. A questão... No alto forno desligado, ele não tem também a questão de a própria... Ele tem problema de deve ser depois inviabilizado, tem isso? Demora meses para voltar, porque você tem que reformar o forno. É alta gravidade. Não, tem que trocar o revestimento e tudo mais. Então, nós estamos falando não só na iminência de risco para a população, de desabastecimento. E se nós já vimos a briga nos postos pela gasolina, quiçá chegar por alimentos. É muito grave. O momento é muito grave. Ontem, nós tivemos uma reunião na federação com 100 sindicatos. Ninguém se absteve, ninguém foi reclamar do problema próprio do seu setor. Todos preocupados com a situação da população e da sociedade que se coloca de joelho. Isso foi dito pelo nosso presidente na mídia ontem à noite. Na conversa com o governador, nós solicitamos que o Estado faça uma política de comunicação com a população, alertando, e que ele desbloqueie com toda a sua força os bloqueios, que ele haja em cima dos bloqueios, para aquele que quiser trabalhar, possa trabalhar. Porque hoje estão sendo ameaçados. É uma situação muito grave. Olha, a indústria recolhe 48,5% do ICMS do Estado. A indústria vai parar de pagar. A indústria vai começar a desempregar. Já começou. Nós estamos falando para a população, falta de alimento e salário. Como é que se vai pagar salário? No comércio, já começou a inadimplência. Os bancos fecharam o crédito, não descontam mais duplicata. As seguradoras já não estão mais garantindo as cargas. Cargas valiosas não podem ser transportadas. Remédio, por exemplo. Então, a situação é muito grave. É por isso que eu disse no início que essa reunião tinha que ser feita no plenário, com a presença de todos. Nós não estamos numa conversa que possa ficar fechada. O nosso presidente disse ontem na mídia. A situação é grave. E não é força de expressão, deputado. É muito grave. Não é? Então, a indústria está arcando com um prejuízo enorme, e essa não é a primeira preocupação. A preocupação é da desorganização total do nosso Estado, do nosso país. Não dá para fazer discussão hoje de debater carga tributária. Simplesmente não dá. Não é o momento mais. E o movimento está sem controle. Infiltração política de toda a natureza. O caos está sendo perseguido. A gente recebe na mídia posicionamentos que querem o caos. E as pessoas de bom senso têm que se ater a isso. A população apoiou no primeiro momento, a legitimidade do movimento está caracterizada, não tenho dúvida, mas agora não dá mais para continuar. Risco de desestruturação. Eu peço desculpas, eu queria muito fazer essa colocação aqui. Essa é a posição que foi exarada sem presidente de sindicatos ontem, uma preocupação absoluta do desabastecimento que possa haver
e do prejuízo que a população vai alcançar. Porque, no fundo, é a população que vai pagar todo o prejuízo e vai ter todo o desconforto e todas as graves consequências. O empresário, no fundo, é um agente da sociedade. Ele emprega, ele produz e ele leva a distribuição do alimento e de tudo mais. Se ele quebra, a população é que vai se danar. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Teodelmiro Diniz. Uma fala realmente muito lúcida e muito, assim, como é que eu posso, para muita reflexão. Eu cheguei há poucos dias na minha região, o pessoal falou assim, eu estou achando que você anda meio sensacionalista. Você não sabe o tamanho do problema que estão. Vocês estão aqui trabalhando, mas não estão vendo o outro lado da montanha, o que acontece lá nos Belo Horizonte. Deputado, é desorganização da economia. O risco é esse. Sim. Muito obrigado. Já frágil. E aí todo mundo vai pagar a conta, principalmente os mais pobres. Todos vão pagar. Essa é a realidade. Agora nós vamos ouvir a Associação Mineira de Silvicultura, Adriana Malgeri, e depois o CIENG, o Celso. Boa tarde a todos. Após a fala do Evaldo, da Federação Transportes, me veio uma coisa na cabeça que trouxe, compartilha tristeza também de estar aqui hoje, porque não de estar aqui hoje para a gente debater, mas da gente estar debatendo este, né, foco desse assunto, que é para uma classe defender o seu pleito, né, a sua agenda, né, de reivindicações, precisar sacrificar vidas para ser ouvida. Então, é esse ponto que a gente chegou no Brasil. Assim, eu fico até emocionada, porque ontem, a gente discutindo, a gente reuniu, nós somos os maiores produtores de florestas, né, do Brasil, Minas Gerais é o maior produtor de florestas plantadas. Nós temos grande parte da produção, inclusive a indústria toda, né, de base florestal, a siderurgia carvão vegetal, são os nossos associados. Muito obrigado. E quando a gente reuniu o nosso comitê de crise para discutir sobre as medidas que a gente podia fazer, né, o nosso plano de contingência, nós falamos, nossa, a gente está no último lugar da fila. Quando a gente recebeu notícias que, por exemplo, o Hospital das Clínicas parou, né, o Hospital das Clínicas, cirurgias importantes foram paradas por falta de oxigênio. Então, quando a gente recebe uma notícia dessa, a gente não tem nem fôlego mais para continuar discutindo, por exemplo, como que o carvão vegetal, que está 100% bloqueado nas rodovias, vai chegar na indústria. Né? E, realmente, a gente baixou a cabeça e falou, nós estamos no último lugar da fila, e eu acho que, a despeito de toda a discussão, que nós precisamos, sim, de trabalhar com a revisão tributária, e isso não é uma iniciativa de 1, 2 dias, sabemos, né, que é por lei que se modifica, né, essa alteração totalmente da política tributária do Estado, que já está ruim há muito tempo. Né, o setor florestal, a gente falou que a gente já estava caído, a gente teve uma audiência pública ano passado, onde nós discutimos isso, nós, toda a cadeia, desde os pequenos produtores, os médios, os grandes, todos sendo demasiadamente onerados pela tributação, às vezes até bitributação, nós temos 2, 3 andares de tributação, e vocês, colegas deputados, sabe, presenciaram que no final do ano, dezembro, após o Natal, foi aprovado aqui na Assembleia um pacote aí com a revisão também tributária gigantesca, com criação de novas taxas, que oneraram ainda mais o produtor, falo no caso, o produtor florestal. E aí a gente ainda estava na onda ainda de um impacto da implantação de um novo sistema federal para o estado que está atuando aqui no estado de Minas, que é o Sinaflor, que vai fazer esse rastreio todo da produção florestal no Brasil. Foi uma implantação abrupta, mas está começando a sair. Ou seja, os produtores já estavam com todo o seu corte, a colheita, impedidos de serem realizados já no mês de maio, onde veio depois esse tiro final. A gente brigou que já foi um chute no cachorro morto. Então, assim, mas a nossa preocupação maior agora é com a vida. Porque, como bem Teodomiro falou,
nós não temos mais tempo de discutir agora a redução do ICMS, e se ela é devida ou não, em que momento, em qual alíquota e para quais setores. Isso aí é uma discussão, sim, ela não pode ser perdida de pauta, e ela é uma discussão de toda a sociedade. É, falamos isso, e não é uma discussão de um setor, de dois, até, de, são, até o setor, população, vamos chamar assim, que é o dono dessa pauta, que a gente não aguenta mais, o sufoco está muito grande. Mas, se a gente continuar com o movimento que nós estamos vendo, estou recebendo notícias das empresas que todas as cargas continuam bloqueadas, parece que algum outro ponto da estrada começa a ser desbloqueado quando há uma intervenção mais forte da companhia da Polícia Militar naquela região. Mas a própria polícia já está reclamando de falta de efetivo, combustível, alimentos para os seus, né, para os seus integrantes, ou seja, a gente ainda tem esse problema. E eu sinto uma passividade gigantesca do governo estadual, porque, mais do que, como eu citei, a revisão tributária, nós esperávamos um plano de contingência. Nós assistimos outros estados, até com PIBs menores no Brasil, no sábado à noite, anunciarem medidas de contingência e avisando a sua população que seria feito. Minas, calada. Nós não tivemos nenhum retorno, nós não tivemos. Aí soubemos, pela FIENG ontem, que realmente o governo de Minas tinha criado um comitê de contingência que não tem representante do setor produtivo lá. Então, que contingência é essa? Né? E que desse comitê, acredito sim que devem ter saído medidas, que se estão reunidos, mas que não foram comunicados devidamente para a gente. Né? Eu escutei agora, na hora do almoço, um pronunciamento do nosso governador, onde ele fala da desoneração do ICMS que ele fez no ano passado, mas sobre combustível do transporte público, de passageiros. Nós não estamos discutindo isso. Né? Inversão de pauta. Então, eu acho assim, independente de questões políticas, a preocupação minha é com o Estado, não é com partido X, Y, né? Não tenho partido algum. Eu preocupo com o Estado de Minas Gerais, o qual eu me orgulho muito, mas que agora estamos completamente de joelhos, como disse o Teodomiro. Estamos completamente passivos. Há notícias que, nesses pontos de bloqueio, onde a polícia tenta desbloquear, há milícias armadas, inclusive, ameaçando aqueles transportadores que querem sair do movimento. Né? E nós não vemos, inclusive, mais contingentes da polícia, Polícia Rodoviária Estadual também sentindo falta, até de uma aproximação do Estado de Minas com a polícia, com o Policiamento Federal também, pedindo ajuda. Né? Então, essa é a nossa fala. Nós estamos no nosso setor. Os nossos autofornos foram abafados, o que já é muito complicado. Você corre risco de perda de material, né? Fornos alguns desligados. Né? Então, assim, mais de 30 mil empregos diretamente ameaçados. Se você multiplicar isso para as famílias e os empregos indiretos, nós chegamos a horizontes acima de 300 mil pessoas diretamente ameaçadas com o seu trabalho. Então, assim, a situação, acho que traz para a gente também preocupações e reflexões. Concordo que a gente tem uma pauta extensa para discutir a nossa dependência do modal rodoviário, por exemplo. Estamos na mão, completamente, do modal rodoviário, estamos na mão do combustível, né, não renovável também. Né? Eu acho que isso o Mário deve falar bem também, né, sobre o etanol. A gente estamos na mão de tudo aquilo que a gente sempre foi empurrando, literalmente empurrando com a barriga a discussão e uma solução efetiva. Acho que eu vou encerrar por aqui, para os outros colegas também se manifestarem, mas agradeço a oportunidade. E eu acho que, inclusive, e convido a todos também, eu acho que daqui a gente podia sair, nem que for a pé. Vamos para o Palácio da Liberdade pedir para ser ouvidos também. Eu acho que a gente tem que falar mais alto. Né? Eu concordo com o Teodomiro. A gente tinha que estar num lugar mais ampliado. Essa é a questão social. Né? E nada mais certo do que a agropecuária e a agroindústria, que está puxando o Brasil, puxar a conversa. Vamos lá. Eu vou junto. Se alguém chamar, vou a pé. Muito obrigado, Adriana Malgeli, representando aqui a Associação Mineira de Silvicultura. Agora, com a palavra, o Celso Moreira, da Civeng. Bom, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, agradeço o deputado Antônio Carlos pelo convite, mais uma vez, né,
e fala o que... O pessoal não está te ouvindo, Celso. Dá uma melhorada. Está desligado ou está ligado? Não, você que está falando baixo e meio longe. Eu falo para dentro, né? Aí vai, vamos lá. Agradeço, então, mais uma vez, deputado Antônio Castro, pelo convite de poder participar aqui dessa audiência. É, cumprimento os nossos companheiros do Ministério da Agricultura, né, bravos, valorosos, companheiros do setor lácteo de sempre, né? Então, meu cumprimento especial ao doutor Arildo, doutor Clério, doutor Alessandro Cascabulho, meu abraço, meu cumprimento. Bom, é uma pena que o Evaldo tenha se ausentado. É uma figura brilhante, ótima. Já tivemos oportunidade de discutir algumas questões da legislação que interfere transporte e laticínios, né? E ele sempre nos concedeu o seu tempo, a sua disponibilidade, o seu conhecimento, e as nossas tratativas sempre foram muito boas e muito oportunas. Mas eu gostaria de dizer a ele e a todos os senhores aqui que o nosso pensamento a respeito desse movimento, se ele começou com o caminhoneiro e com a simpatia de toda a população, ele está terminando com bandidos. Não são os caminhoneiros. Caminhoneiros, eu tenho certeza absoluta, tem vários amigos e companheiros, e já viajei muito em bulé de caminhão, sem dificuldade, sei como que isso efetivamente acontece. Quem está agora nesse movimento não pode ser chamado de caminhoneiro, não pode ser chamado de transportador. São bandidos, são truculentos. A Adriana falou muito rapidamente aqui sobre essa questão. Eles estão ameaçando as pessoas. O Sileng obteve uma liminar para que quem estivesse fazendo esse bloqueio se abstivesse de reter caminhões com leite in natura, caminhões com produtos perecíveis derivados do leite. O atendimento foi mínimo, minimorum. Foi minimorum. E ameaça a quem tentou fazer essa retirada de caminhões. E o resultado dessa história foram, mais ou menos, nesse curto período, 130 milhões de litros de leite jogados fora, sabe, jogados no ralo, sabe, trazendo um prejuízo em relação ao faturamento pelo setor industrial de uns 300 milhões, e a conta que vai no bolso do produtor, mais ou menos 120 a 130 milhões de reais. Tá? O futuro, a reposição, a recomposição das prateleiras dos supermercados estarão atrasadas. A própria produção industrial está altamente comprometida, porque a indústria não tem embalagem, não tem ingrediente, não tem combustível para ligar suas caldeiras. Ou seja, estamos numa situação de guerra. Eu acho que os caminhoneiros ultrapassaram os limites do razoável. Tem um ponto que a gente tem que saber a hora de parar. Eles não souberam a hora de parar. Ou, a partir de um determinado ponto, ficaram os bandidos dentro dessa história e os caminhoneiros acabaram saindo ou ficando nos movimentos por pressão e outras coisas mais. Encerrar, eu quero dizer que a Adriana tocou num ponto que é o mais importante. O que interessa é a vida. Combustível, etc., ou leite derramado, a gente recompõe e recupera. Vida não tem recomposição, não. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Celso Moreira, representando aqui do Siveng. Antes, até a Adriana ainda comentou de hospitais, né? Por exemplo, aí o hospital ali que cuida mais da mulher, me fugiu o nome ali na região do Vilarinho, é mais para parto, né? Não, aqui do... Sofia Feldman. Sofia Feldman, ali os partos são feitos quase que todos ali, né? E hoje, se nós vimos na televisão, é assustador a situação. E ali, normalmente, os partos que vão para lá são os de alto risco, SUS e alto risco. Os partos simples, normalmente, ficam nos outros locais. Então, é assustador o que está acontecendo lá hoje. Então, realmente, nós vemos com muita preocupação. Agora, vamos ouvir os taxistas, né, Osmaria, da Copertramo. Ô,
Ô, pessoal, boa tarde. Infelizmente, nós estamos vivendo um momento de caos. A frota de táxis de Belo Horizonte e região metropolitana são 9 mil táxis, sendo que 2 mil táxis são movidos a gás. O metrô paralisou agora à tarde. Os petroleiros entraram em greve e dizem que não vai liberar mais o GNV, porque o gás que vem aqui vem do Rio de Janeiro. E a Polícia Militar estava dando informação com relação aonde que tinha posto para a gente abastecer. O meu carro foi no reboque desde sexta-feira que eu estou sem trabalhar. Foi convidado meus companheiros para participar e ninguém teve condição de sair de casa. Eu gostaria de pedir à nossa liderança, através do esse comitê de crise que foi formado, para pelo menos dar uma oportunidade que os táxis abastecessem, porque tivesse um posto para a gente abastecer, como aconteceu lá em Juiz de Fora. E também pedir ao governador, através da nossa liderança, que a cidade de Polo, como Montes Claros, Uberlândia, que os táxis tivessem uma oportunidade, porque o táxi é um serviço público. Qualquer um dos senhores agora pode ligar esses app, desses aplicativos, que eles majoraram o preço de 100% a corrida. E nós, no sistema de cooperativismo, nós temos um compromisso com a sociedade, que os nossos táxis funcionam como ambulância também, deputado. Os táxis funcionam como ambulância, porque a sociedade está sem metrô e sem o ônibus trabalhando precariamente e com todos os postos de gasolina. Eles estão vendendo aqueles galões, tem uma ordem para não vender galão, mas está vendendo combustível e atravessador. A hora que nós chegamos na porta dos postos para abastecer, não tem como combustível. Então, a frota está parada, nós temos 600 táxis que trabalham em aeroporto, os passageiros não têm como atender, e eu gostaria que o senhor comunicasse ao comitê de crise do governo que desse uma prioridade para os táxis abastecer, que nós fazemos parte do sistema de transporte público. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Osmani, da Coopertramo. Bastante plausível aí a sua reivindicação. Está cheio de deputado aí votando o veto. Eu mandei lá ver se traz deputado para cá. Se eles vierem, nós podemos conseguir votar, inclusive, aí um requerimento pedindo ao governador que coloque um posto à disposição dos taxistas, que realmente tem todo sentido. O Geraldo Magelo, representando a Organização das Cooperativas de Minas Gerais, OSENG. Muito boa tarde, senhor deputado Antônio Carlos Arantes, amigo, e parabenizo pela iniciativa dessa reunião e a todos os colegas aqui de todas as entidades presentes e a nossa entidade, a Organização das Cooperativas do Estado de Minas Gerais, extremamente preocupada com esse momento que estamos vivendo, com essa situação crítica que muito bem já foi relatado por vários companheiros aqui que me antecederam. É importante a gente ressaltar que as perdas, né, o desgaste e os prejuízos e a intranquilidade que estamos vivendo é demasiadamente já fora dos limites do razoável, né? Nós temos uma realidade aqui das cooperativas do Estado de Minas Gerais do ramo agropecuário, nós somos 198 organizações cooperativas de produtores, com 142 mil produtores associados às cooperativas, geramos aí 15 mil empregos diretos, movimentamos quase 17 bilhões de reais ano na atividade econômica, com uma representatividade enorme nas cadeias produtivas, nas principais cadeias produtivas do agronegócio mineiro, do café, do leite, né? Um terço da produção de leite hoje é gerenciado, todo o seu processo de captação, de transformação através das cooperativas, quase um terço da produção de leite do Estado. Em Minas Gerais, produz praticamente 30% do leite do país. Nós somos a bacia leiteira nacional e grande parte dela hoje exatamente organizada sob a forma de cooperativas e que estão numa situação dramática, porque as nossas cooperativas, assim como da mesma forma que a indústria de lácteos, né, que é parceira nossa e somos parceiros, vive uma situação de um caos absoluto, porque estamos tendo que jogar produtos, né, descartar um produto escasso, né, porque não conseguimos fazer a movimentação, sequer a captação, né? Estamos nossos produtores tendo que descartar essa produção nas suas próprias propriedades e já começa a criar um clima de intranquilidade, de preocupação, porque a que ponto vamos chegar? Vai se esgotar a capacidade, inclusive, de descarte, né, em determinados locais, o que traz outros danos, outros prejuízos, inclusive de natureza ambiental.
E a grande questão é que nós não estamos vendo uma solução adequada. Então, precisamos realmente encontrar serenidade, tranquilidade, busca de diálogo, de entendimento, para o gerenciamento da saída desse processo de crise, né? Já estamos há uma semana, a situação ainda é de muita intranquilidade, e a nossa preocupação aqui é no sentido, deputado, de que esta reunião seja contributiva no sentido do encontro de soluções de curto, imediatíssimo prazo para essa solução do desabastecimento, porque isso traz uma consequência danosa para o setor produtivo, e aqui as cooperativas do nosso ramo agropecuário são cooperativas de produtores que processam, que aglutinam as produções no sentido de fazer o beneficiamento para que ela seja levada ao mercado, e isso está trazendo uma crise brutal e que vai ter consequências econômicas, sociais, né? E que é a nossa grande preocupação. Então, é importante, nos irmanamos aqui com todas as entidades, num clamor de que a solução precisa acontecer rápida, de forma rápida, né? Ontem ocorreu uma reunião que o governo do Estado conclamou as entidades, e várias das entidades aqui presentes também, eu sei que também foi convidada, esteve presente, mas nossa preocupação é de que essas medidas sejam efetivas, né? Que esses desbloqueios dos pontos ainda em bloqueio no Estado, eles sejam rapidamente sanados, para que o escoamento da produção do campo comece a chegar nos centros, né, nas CEASAs e nos centros de distribuição, para que comece a desobstruir todos os canais de abastecimento. E, sobretudo, vamos também necessitar, deputado, de uma continuidade de reuniões, de entendimentos, em função das consequências que já foram criadas, que estão sendo criadas em virtude de todo esse processo. Porque nós, por enquanto, a nossa grande preocupação é com relação ao retorno do abastecimento, né? A desobstrução dos meios que dificultam o abastecimento e, obviamente, é para que os nossos produtores e toda a cadeia envolvida possa ser restabelecida. Por outro lado, nós sabemos e não podemos nos iludir de que, pós esse processo de retomada, ficará a cauda de problemas, né? Problemas estruturais que já existiam e que, sem dúvida nenhuma, estão sendo agravados por todo esse processo. Então, já tínhamos discutido em outras oportunidades, nessa própria comissão aqui na Assembleia, né? Das dificuldades. Recentemente tivemos uma reunião aqui promovida por essa comissão que tratou a questão do endividamento rural. É importante, nesse momento, a gente, inclusive, fazer menção a essa questão, deputado, no sentido de que é preciso que o governo, tanto em âmbito estadual quanto em âmbito federal, já se preocupe também com esta questão do endividamento do setor agropecuário, que vai ter que merecer, inclusive, um tratamento agora emergencial, porque nós já temos convicção de que haverá uma grande dificuldade de que muitos setores consigam honrar seus compromissos. Haja vista a queda de faturamento, o enorme prejuízo, como foi ressaltado aqui por diversos colegas do setor, e que nós já temos, inclusive, que incluir essa preocupação na agenda que precisará ser desenvolvida daqui para frente. Então, essa é uma grande preocupação que temos, né, no setor do agronegócio, e é o SEM que se soma com todas as demais entidades de classe produtivas, né, a FIENG, com seus sindicatos, né, os sindicatos do comércio, a distribuição, do transporte. Ou seja, nós precisamos agora de construir o entendimento no Brasil para soluções definitivas, porque essa crise mostrou que o modelo que nós vimos desenvolvendo até o presente momento é um modelo em processo de esgotamento. Não dá mais para tampar o sol com a peneira. Temos um problema crônico, problema sério, que só através de um grande entendimento, de uma mesa de negociação, com muita reflexão, com muito cuidado, com muito equilíbrio, né, que nós vamos conseguir conduzir esse processo para a retomada de um desenvolvimento, mas, sobretudo, para a solução dos gargalos que hoje interferem com a nossa produção. Então, esse é o clamor do segmento cooperativista que eu trago aqui em nome da OSEG. Muito obrigado, Geraldo Magela.
Agora, voltando para a suinocultura, eles querem apresentar um vídeo de 2 minutos, é isso? É os associados nossos. Ok. Já, pode passar. Associação Brasileira de Proteína Animal, criadores de aves, suínos e ovos, nós estamos vendo uma situação bastante complicada. Apesar do que está passando, gravação, de transporte de combustível e tudo mais, no interior... Tem que jogar para a televisão. Nós, da Associação Brasileira de Proteína Animal, criadores de aves, suínos e ovos, nós estamos vendo uma situação bastante complicada. Apesar do que está passando aí, voltando o transporte de combustível e tudo mais, no interior há práticas terroristas que não deixam os caminhoneiros trabalhar. Os bons motoristas querem trabalhar, as empresas querem voltar a produzir e vai faltar comida. Mais de 35% vai ser o custo disso na mesa do nosso trabalhador. Está faltando comida e tem práticas que são tipo de sequestro. As pessoas vão nos postos de gasolina, obrigam os caminhoneiros bons que querem voltar e roubam as chaves dos caminhões. A polícia não está, está só acompanhando para manter a ordem das manifestações, mas não é que se fazer isso. Hoje há bandidos infiltrados nesses movimentos que não estão deixando o povo trabalhar. Isso não é justo. A polícia, o governo, o exército, a polícia federal, seja quem for. Não há nenhuma prisão até agora e os relatos estão todos sendo passados para o gabinete de crise. Está na hora de agir, os frigoríficos estão parados e vai faltar comida. Mais de 1 milhão de aves estão perecendo por dia e essa progressão é geométrica. Me desculpe o desabafo, mas essa conta todos nós, vocês inclusive, vão pagar. Família de caminhoneiro, a minha, a de vocês e de todos que estão vendo isso. Essa situação está passando do limite. Agora já não é mais uma situação de protesto ou não. É uma situação política exacerbada de gente oportunista se infiltrando contra os bons caminhoneiros que agora querem voltar a trabalhar. E as nossas indústrias, com mais de 300 mil pessoas paradas, querem produzir alimento para nós e para o mundo. Eu não canso de receber notícias do mundo inteiro me pedindo: vocês vão conseguir exportar para nós? Porque nós temos 40% do market share global e já há preocupação no globo. Está na hora de agir imediatamente e de maneira severa. O nosso setor está mandando todos esses casos pontuais de sequestro de caminhão, de ameaça e tudo mais para o gabinete de crise da Presidência da República. Pontualmente, cada caso que é detectado é passado direto para lá, através do Ministério da Agricultura. Estou aí. Você vê que é um apelo muito forte, né, gente? Muito obrigado, foi muito bom. Agora vamos ouvir o Mário do CIAMIG. Bom, então, antes, Mário, nós vamos votar já o requerimento, que já foi solicitado aqui, o deputado Bosco vai nos ajudar. Então, deputado Bosco, nós vamos já antecipando, são 2 requerimentos por enquanto. Um seria para os taxistas, então, para que o gabinete de crise identifique um dos postos e coloque à disposição dos taxistas para que seja ali abastecido os táxis. E o outro, da Adriana, já estava querendo sair daqui direto ao governo do Estado. Eu confesso que o governo não, aqui está a sociedade mineira toda representada. Ele não mandou nenhum representante. Então, mostra o desrespeito que o governo do Estado tem com o cidadão, não está preocupado. Então, o nosso requerimento seria no sentido de que ele receba uma comissão amanhã, ou quinta-feira, que quinta-feira é feriado, né? Ou sexta, ou segunda, uma comissão para discutir ações do governo diante desse tamanho, dessa
tamanha crise que, que estamos vivendo hoje diante dessas manifestações. Então, se tiver mais algum requerimento, a gente pode, no andar da carruagem, buscar mais pessoas. Deputado Boas, obrigado. Então, em votação o requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Então, já está aprovado. Muito obrigado. Com a palavra, o deputado Bosco. Senhor presidente, Túlio Cais Arantes, deputado Fabiano Tolentino, através dos senhores eu quero cumprimentar todos os integrantes desta mesa e todos os participantes dessa audiência e aproveitar o ensejo dessa vinda nossa aqui para dar o coro suficiente para a votação desses dois requerimentos e dizer que nós vamos propor agora também na Comissão de Minas e Energia, que vamos abrir agora, comissão esta que nós temos o presidente João Vitor Xavier e eu, na condição de vice-presidente, nós vamos fazer uma solicitação ao governo do Estado também que possa ser adotado o benefício previsto no decreto 47.316 do transporte coletivo, ou seja, o governo do Estado criou-se um incentivo praticando um ICMS diferenciado no diesel para os veículos de transporte coletivo. Está nesse decreto. Foi uma redução de 18% para 4% do ICMS e com a tendência até de zerar, possivelmente até o final do ano. Então, nós vamos solicitar, presidente, através de requerimento da nossa comissão, que este benefício para o transporte rodoviário coletivo seja estendido também para os taxistas. Então, nós vamos estar fazendo um requerimento, né, nesse sentido e a gente gostaria de contar também com o apoio dos senhores deputados. Era o que nós tínhamos. Muito obrigado. Em votação, o requerimento do deputado Bosco. Os deputados que estiverem de acordo permaneçam como se encontram. Aprovado. Mário, nós vamos ter que... O presidente está chamando ali, são dois vetos que votam assim, em 5 minutos. Nós vamos fazer uma pequena suspensão e volta correndo para cá. Viu? Muito obrigado. Se alguém quiser ir, já fica à vontade, pode usar o microfone e continuar a conversa sem problema. Pode ir no banheiro também, quem quiser. Ali é o segundo. Não, vontade de virar mesmo. Lá fora pitar um cigarro. Vamos lá? Caro deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Fabiano Tolentino, eu, em nome dos produtores de cana, açúcar, etanol de Minas Gerais, eu parabenizo a iniciativa de vocês, dessa comissão, da Assembleia Legislativa, em discutir esse grave assunto que nós estamos vivendo, esse grave momento que nós estamos vivendo hoje no Estado de Minas Gerais e no Brasil. Eu escutei várias opiniões, aliás, muito bem colocadas, realmente cada setor, cada segmento colocando o seu problema. Obviamente, em qualquer greve ou manifestação ou paralisação, seja qual nome a gente dê para isso, dentro do Estado de Minas Gerais, em função nós termos a maior malha viária do país, sem dúvida alguma, os efeitos seriam devastadores. No domingo, antes de iniciar a greve, nós recebemos a informação e confesso que eu achava que seria mais um movimento, como outros que tiveram, né, que teria uma manifestação, uma paralisação naquele dia e depois se dissiparia. Já na quarta-feira à noite, ao ver as paralisações e os vários relatos, você sabe, nós temos 34 usinas produtoras, nós dependemos fortemente do suprimento de cana-de-açúcar que vem do campo, utilizamos várias rodovias. Através dos relatos que a gente recebia, eu vi que a situação sairia do controle.
e como realmente nós estamos vivendo hoje. Passou-se mais de uma semana e, sinceramente, ninguém sabe como resolver. Vimos o presidente da República vir aqui a Belo Horizonte na semana passada, aliás, foi a primeira vez que ele veio na sua gestão, e anunciar um pré-acordo, foi esse o termo utilizado. E, naquele momento, eu estava com um texto no meu celular, e, quando ele falou, falei, o que ele está falando não está nesse pré-acordo. E, a partir dali, o movimento se acentuou. No domingo, nós vimos ele novamente anunciando outro acordo, e a nossa sempre dúvida, será que isso vai acabar? E como vai acabar? Quem é o líder? Quem lidera esse movimento? E, desde o início, já na semana passada, eu avisei a vários amigos, a vários colegas, a gente conhece um pouco, né, como funciona isso, esse movimento não tinha liderança. Não tinha liderança. E hoje, gente, com mídia social, vamos tomar muito cuidado com rede. Se há 15 anos atrás, um movimento desse, você não tinha conversa entre os vários pontos, hoje eles se conversam. E o que nós vimos hoje, o que nós estamos vendo hoje, realmente é uma desorganização da economia brasileira como um todo. Eu quero aqui enfatizar, e eu acho que essa comissão, pelo seu tema, né, pelo seu título, o impacto gravíssimo, principalmente nas cadeias agroindustriais do Estado. Minas, que é um Estado que tem na agroindústria sua força, e hoje nós estamos sendo muito prejudicados. Estou hoje, das 34 usinas que produzem em Minas Gerais, tem 20 paralisadas. 20 paralisadas. E, até quinta-feira, todas vão parar. Todas vão parar. E estamos há 9 dias sem faturar um litro de etanol, um quilo de açúcar, e já algumas já estão com dificuldade de entregar energia elétrica, porque também nós produzimos energia elétrica. E veja como o país para com o setor de transporte, um terço da energia no país é consumida pelo setor de transporte. E 93% dessa energia, transporte rodoviário, que consome essa energia, ou seja, nós somos altamente dependentes. E veja como que é a importância dos combustíveis hoje para o nosso país. E aí eu preciso falar, e não posso deixar de citar, uma grande mudança que nós tivemos e que talvez esteja no pano de fundo de toda essa causa, que é a precificação de combustível no Brasil. Você sabe muito bem que o período da ex-presidente Dilma significou um período onde houve uma desorganização de toda a cadeia de fornecimento de combustíveis no país. Do setor de petróleo, no caso, a Petrobras, ao setor de etanol, setor de biodiesel, e fomos inteiramente prejudicados. Nós tivemos 80 usinas fechadas no Brasil, em Minas 11. E, quando houve a mudança de governo, uma das primeiras soluções foi modificar a política de combustíveis no Brasil. E, talvez, o remédio estava correto, mas pode ser que a dose foi errada. E hoje eu vejo, inclusive, muitos colegas da indústria, do meio agro, e muitos políticos de diversos partidos, criticando hoje a política da Petrobras, no sentido que isso tem prejudicado, de toda forma, a economia brasileira. Eu pergunto a essas pessoas, qual que seria a outra solução? Era manter o subsídio? Quem queria pagar? Nós estamos com um déficit no Brasil de 170 bilhões. A empresa, e aqui eu não estou defendendo, mas a empresa ela foi saqueada, ela teve prejuízos enormes, é a maior petroleira que mais deve no mundo. E não é porque ela teve um lucro trimestral e voltou a pagar dividendo depois de 3, 4 anos, que a gente precisa criticar e precisa dizer que essa é a culpa esse é o problema de todo o processo. Veja, gente, se o petróleo tivesse a 40 dólares, isso não teria acontecido. Ninguém estaria falando da precificação de combustíveis no Brasil. Mas o petróleo está quase 80. Subiu 50% em um ano. O câmbio sai de 3,20 e vai para 3,70. Como eu citei,
O remédio, talvez, seria esse. A dose, talvez, seria diferente. E aí eu concordo realmente com os transportadores. Você ter precificação diária é muito ruim, né? Você sai com o frete de Belo Horizonte, vai lá para, sei lá, para Recife, e aí vai pegando várias modificações de preço diário. Isso talvez prejudique realmente boa parte das cadeias do agro. E isso é importante citar, gente. Já ouvi muita besteira esses dias. Não existe monopólio de petróleo mais no Brasil, todos sabem. Tá? Quem quiser monta a refinaria no país, não tem problema. Hoje, 25% do diesel é importado. Nós sempre falamos da dependência externa que o Brasil tinha do diesel. Sempre falamos isso. Sempre falamos. Então, não tem refinaria com lugar para produzir mais diesel. Não é isso, gente. Isso não é verdade. Vamos ser transparente. E quem me conhece sabe que eu sou transparente e gosto de colocar realmente as coisas da forma como devem ser colocadas. Além disso, é importante a gente citar. E quando eu vi aquele vídeo que foi passado sobre o leite, eu jogo o leite fora porque eu não posso doar. Vejam, o setor de combustível, gente, a situação, que são os diversos cartórios que existem no Brasil, né? Infelizmente, eles existem em todos os lugares. No setor de combustíveis também é verdade. E aqui, caro deputado Antônio Carlos Arantes, eu quero, e depois vou passar as suas mãos, o CAD hoje publicou uma série de propostas para o setor de combustíveis e nenhuma delas tem a ver com alíquota. Coisas que a gente sempre debate. Coisas que a gente sempre debate. Nenhuma delas tem a ver com alíquota. São coisas que acontecem no mercado de combustíveis inacreditáveis, tá? Que, com certeza, o consumidor, o transportador, as indústrias, as agroindústrias, o produtor rural, paga na ponta. Só para citar, nós temos... permitir que produtores de álcool vendam diretamente aos postos. Não que eu defenda isso, mas eu acho que nós temos que ter um modelo mais flexível. Precisamos ter um modelo mais flexível. Veja, inclusive, vou também passar à sua mão, deputado, uma carta que eu mandei ao secretário de Fazenda, José Afonso Bicalho. Veja os absurdos que nós temos. Nós temos 34 empresas hoje do setor, e não podemos nem abastecer os municípios onde eles estão hoje. Porque o etanol tem que sair da usina e ir para uma companhia distribuidora, que hoje está em Minas Gerais, em Betim, Uberaba, Uberlândia, Governador Valadares e Montes Claros, e algumas no sul do estado, para depois voltar para o município. Eu sempre dou o exemplo de João Pinheiro. Né? João Pinheiro está a 350 quilômetros daqui. Lá tem 4 usinas. Um posto de João Pinheiro, se receber etanol da usina de João Pinheiro, é porque o etanol veio a Betim e voltou. São 700 quilômetros. Isso é questão de regulação, está dentro da Agência Nacional de Petróleo, é questão fiscal também da Secretaria de Fazenda. Então, nesse período, nós estamos pedindo para flexibilizar. Porque, infelizmente, hoje, nem ambulância, nem carro da Polícia Militar, nós, das usinas, podemos abastecer. Nós estamos de mãos atadas, nós não podemos ajudar o processo. E sabemos que somos parte da solução desse processo. Tá? Estamos parados, como eu já citei algumas vezes, é comum a indústria sucoenergética paralisar a produção. Se ficar chovendo uma semana, vamos ficar uma semana parada, não colhe. O que é incomum... eu ficar 9 dias sem faturar nada. E é o que está acontecendo. Não saiu um litro de álcool das usinas nesses dias. E aí, o que acontece? Como é que vão abastecer? Como é que vai se misturar etanol na gasolina? E eu quero deixar claro o seguinte, o etanol é misturado na gasolina para tornar a gasolina melhor no país. Hoje, se o governo quisesse reduzir a zero, ele não pode. Os carros vão ter problema para funcionar. O etanol é um produto que melhora a qualidade da gasolina no Brasil. A agência, inclusive, flexibilizou na última sexta-feira algumas regras. Né? Não sei se também outra informação. Posto de bandeira A só pode comprar da distribuidora A. Desde sexta-feira há uma flexibilização, porque a agência entendeu que precisa ser flexibilizado esse processo. Então, a gente também pede que o Estado também ajude, e junto com a ANP, para que a gente possa participar desse processo de ajudar a sociedade mineira nesse momento, principalmente as regiões produtoras. Todos os dias
pessoas dos municípios estão batendo na nossa porta, pedindo: abasteça, pelo amor de Deus, meu carro. Eu não posso fazer, não posso. Isso é proibido por lei. Certo? Então, nós temos vários cartórios, né? Vários cartórios nesse país, coisas que você tem que ir lá pegar carimbo, né? Infelizmente, isso é uma realidade. Eu estou vendo essa discussão, até para finalizar e não alongar o tempo. Desde semana passada, nós estamos tendo acesso, pelo menos contato com o gabinete de crise, e a gente tem pedido realmente à Polícia Militar para que consiga solucionar muitos problemas. Estou aqui com uma listagem, também vou passar ao deputado, de 27 trechos relacionados às regiões produtoras, 27 trechos, que eu consegui contabilizar hoje. Veja, a promessa é que a greve ia acabar domingo, hoje. Então, eu com certeza tem mais, eu não consegui, são 34 regiões, com 27 trechos. Tem casos que a gente não acredita. Tem casos, por exemplo, em Iturama, lá no posto Carlito. Iturama, para quem não sabe, um narizinho de Minas, lá no Triângulo Mineiro. Você vai lá à noite, é churrascada para lá e para cá. Entendeu? Garota de programa andando. Gente da cidade, gente de fora. Não passa nada. Nem ônibus com funcionários. Não passa nada. Então, nessa hora, eu gostaria que a gente... Eu sei que nós estamos em um ano de eleição, que existe um acirramento do processo aqui em Minas, mas nós temos que deixar a questão partidária de lado. Deixar o foi você que errou, não, você que quebrou o Estado, foi você que não. Nós temos que deixar tudo, entendeu, para lá e tentar solucionar o problema. Porque nós estamos totalmente mãos atadas com a economia desorganizada. E, sinceramente, o deputado sabe, eu sou economista. Eu não consigo hoje estimar o tamanho do estrago. O tamanho do estrago e da desorganização que, infelizmente, a gente está tendo. Inclusive, agora há pouco, recebi um telefonema do Zé Fernando Coura, inclusive mandou um abraço para você. Ele me citou, falou assim, que eu nunca parei a minha empresa. Nunca. E está parada. Nunca. Ele é do setor. Ele é da... No caso, é do setor siderúrgico, mas ele é presidente do Sindiestra. Bom, então, com isso, deputado, eu gostaria, vou passar a mãos de você, primeiro, que a gente pudesse encaminhar para o governo do Estado, possa flexibilizar essa questão do processo de comercialização nesse período, para que a gente consiga dar vazão, pelo menos, alguma coisa. É preciso que a gente faça realmente uma pressão muito forte para que a Polícia Militar, e também ajude a Polícia Militar, que ela tenha condição de fazer o serviço dela. Estou vendo aí o Exército em vários estados ajudando. Cadê o Exército aqui em Minas? Cadê o Exército? Eu sei que a Força Nacional está aqui, estou tendo alguns exemplos. Gente, mas não dá conta? Nós precisamos juntar forças para que a gente possa ter uma solução o mais rápido possível. Como o Teodomiro falou, nosso vice-presidente lá da FIENG, hoje falta combustível, amanhã pode faltar comida. E aí o caos vai ser muito maior. Muito obrigado aí pelo convite. Muito obrigado, Mário Campos, presidente do CIAMIG. Agora com a palavra, Luciano Medrado, diretor técnico da CETSENG. Senhor deputado Carlos Arantes, em nome... falo... Boa tarde a toda a mesa, a todos os presentes. Eu vou dar sequência, mais ou menos, na fala do Mário. Primeiro, eu acho que já foram feitas todas as avaliações, quem é a favor, quem é contra, os problemas. Eu acho que a gente carece de fazer uma leitura um pouco mais profunda para a gente poder encontrar as soluções. Eu acho que não é o momento, Teodomiro já falou sobre isso, o Mário também falou sobre isso, o momento não é de vamos discutir ICMS ou não, mas deixando claro que a proposta de aumento da alíquota do ICMS ela foi aprovada nessa casa. Então, nós não podemos voltar a esse assunto agora e aqui, porque não vai ajudar em nada na solução. Então, o meu convite... é que a gente faça uma leitura correta
do Senado. É, nós não podemos ficar escutando os analistas da imprensa especializada, porque eles também estão com a visão equivocada, assim como eles se equivocaram no grande movimento social de 2013, que eles não souberam fazer a leitura correta do que estava acontecendo. Eles não estão sabendo fazer a leitura correta do que está acontecendo no país. Então, a minha posição, senhoras, o cenário é o seguinte. Em Minas Gerais, viu, Mário? Nós podemos fazer uma leitura absolutamente correta que nós não teremos a contribuição do governo do Estado. Isso ele já demonstrou. Basta a gente saber ler. Nós não vamos lá. Gabinete de crise para resolver o quê? Se nós, transportadores, não fomos convidados. Se o problema é transporte, se a crise é do transporte, como é que você pode administrar uma crise do transporte sem a presença do setor de transportador? Aí eu estou falando dos autônomos, estou falando das cooperativas, não sei se vocês foram convidados. Nós não fomos convidados. Então, essa é a leitura, ou seja, para a solução imediata em ambiente de gabinete de crise do governo estadual, eu acho que nós não precisamos de contar. Então, a proposta que foi feita por ela ali, de lá no Palácio da Liberdade, eu quero ficar distante do Palácio da Liberdade. Porque ele já deu todos os sinais de que não vai ajudar. Ele não tem interesse na solução do problema. Vamos respeitá-lo. Agora, cabe a nós, aí eu vou chamar o problema para nós nos organizarmos de uma forma tal que a gente começa a dar solução ao problema, copiando outros estados e outros municípios que tiveram uma postura diferente do nosso governo de Minas Gerais e da nossa prefeitura de Belo Horizonte. Eu cito especificamente São Paulo, Santa Catarina. Tem mais um. Espírito Santo. Esses 7 governadores que assinaram o manifesto que não vão alterar em nada, né, para contribuir para a solução do problema, eles estão sempre que descartar. Então, nós temos que fazer um planejamento para você minimizar os efeitos da crise. E esse planejamento só é possível se nós trouxermos o problema para nós e nós solucionarmos. Aí nós podemos usar o poder político, porque a gente já percebeu, por exemplo, né, que a Polícia Militar está tendo dificuldades ou está sendo orientada para ter dificuldades para nos dar apoio em algumas soluções. Quem está mais aberta, mas com pouco recurso, mas está com um espírito contributivo, é a Polícia Rodoviária Federal. Procuramos também a Polícia Rodoviária Estadual, que tem mais ou menos a mesma orientação da Polícia Militar. Ou a percepção, não posso afirmar isso, mas a percepção é de que eles estão com dificuldade para ajudar. Agora, na hora de distribuir os caminhões lá na refinaria de ontem, aí isso vai para o posto tal, aí foram eles. Aí, olha lá para onde que foram os combustíveis. Olha para onde for. Você pode fazer uma leitura absolutamente política eleitoral dessa distribuição. Perfeitamente. Então, eu acho que nós temos que nos unir, criar mecanismos que nós normalmente não temos, que é de criar uma sinergia para a gente resolver. Você citou aí que você não tem, por exemplo, onde você tem problema de bloqueio nas estradas. Eu tenho isso 2 vezes ao dia. Desde o primeiro dia, é um relatório emitido pela Polícia Rodoviária Federal. E hoje eu pedi para ela colocar, porque nós estamos com um problema mais sério. Né? Hoje, onde você só tem bloqueio, onde tem violência.
Né? Você teve o caso do Espírito Santo, que o motorista quis sair do bloqueio e tomou um tiro. Você teve em Conceição do Mato Dentro, que o motorista morreu, né? Morreu atropelado. E você tem hoje um número grande, muito grande, de avaria de quebra de para-brisa hoje. E que a polícia está com uma postura que me parece que a gente pode conversar com eles para mudar. Porque eles não estão interferindo. Para manter a lei e a ordem, mas que ordem? Vale quebrar para-brisa de caminhão que está sendo liberado com leite? Nesse caso, especificamente, era com medicamento, para o hospital em Passos, a terra do deputado ali. E eles quebraram os para-brisas. Ele veio sem para-brisa. Mas nós não tivemos a cobertura da polícia para isso. Então, nós estamos fazendo um esforço muito grande, de uma forma assistemática, para resolver problemas pontuais. E eles estão sendo resolvidos com sucesso sem governo. Não adianta contar com o governo. Esse é o cenário que nós temos que saber fazer a leitura. Nós podemos ir lá depois discutir o prejuízo, né, mostrar o prejuízo. Mas agora, para resolver, para você evitar o problema do desabastecimento dos alimentos, né, nós temos muito caminhão com alimento parado. É ir lá e liberar. É ir lá e liberar. Agora, por exemplo, as empresas que eu represento, né, eu falo em nome das empresas de transporte rodoviário de cargas, não falo, não tem representação dos autônomos e nem das cooperativas, mas a gente trabalha no mesmo sistema de uma forma bastante sinérgica, né, nós, os autônomos e as cooperativas. E nós sabemos da nossa responsabilidade. A sociedade é que não enxergava isso, porque tudo funcionava muito bem. Os produtos eram entregues nas datas, né, a um preço baixo, mas um custo alto, pela ineficiência de Estado, pela carga tributária, pela ineficiência do sistema de infraestrutura, né, pelos custos indiretos que você tem na tributação, né, pelo ambiente hostil à atividade produtiva, a gente é considerado como bandido, né, e nós é que bancamos a festa toda, né, com a arrecadação dos impostos, é a sociedade que paga essa festa, sempre. Então, eu acho que nós temos que mudar o foco. O foco não é ir atrás do governo pedir apoio, não, porque não vai dar. Ele já mostrou que não vai dar. Já deu todos os sinais de que não vai dar. Ele não está interessado nisso. Então, nós temos que nos virar por nós mesmo. Eu tenho informação que ele está buscando desde o primeiro dia de greve e eu tenho ela duas vezes ao dia no meu celular. Então, faltou conversa. E olha que a nossa conversa com a Federação das Indústrias é estreita. Né? A gente fala com o SENG aqui praticamente diariamente. A gente fala com a agricultura pelo menos uma vez por mês, mas nós nunca aprendemos a trabalhar sistematicamente. E o momento agora é de crise. Se nós não criarmos o nosso gabinete de crise, gerido como empresa privada, com eficiência, com logística, com preservação de custo, a única coisa que nós precisamos é de uma garantia da força de segurança pública, seja ela federal, estadual ou municipal, para a gente tomar as nossas ações. Você sabe que nós resolvemos isso. Não é uma prática comum nossa, nós nunca adotamos, mas essas greves sempre tiveram, teve no governo Fernando Henrique, teve no governo do Lula, teve no governo da Dilma, mas ela durava 2, 3 dias. E a pauta era clara. Só que, dessa vez, o nível de insatisfação da sociedade como um todo está muito alto, e os caras perceberam, é uma gota d'água, é um movimento sem faz, ele não tem liderança única, é uma liderança difusa, disseminada, né, com vários matizes ideológicos dessa liderança,
Mas e o interlocutor foi o mesmo das crises anteriores, que foi Eliseu Padilha, ele era o ministro dos Transportes. Então, qual o grau de confiabilidade que tem, se ele não cumpriu da outra vez nada que foi acordado? Então, os caminhoneiros têm razão. Nós estávamos lá nas negociações, as empresas estavam representadas, sem voz, obviamente. Né? Mas o interlocutor era o mesmo, que no governo passado não cumpriu. Né? A constatação que você teve, eu também tive. Nós estávamos lá na posse da FIENG, na hora que ele falou do pré-acordo, eu puxei no celular e li o pré-acordo. Nada do que ele falou. Eu falei, opa! Ainda bem que ele chamou de pré. Né? Ainda bem que ele chamou de pré. Senhor Luciano, para concluir, por favor. Então, só para concluir, eu acho que a solução está em nós mesmos. Não, porque nós não temos o suporte fora do sistema produtivo privado. E você sabe que o sistema produtivo privado, né, sofre de regulamentação, sofre de carga tributária, sofre de falta de ambiente de negócios. Então, nós temos que achar a solução entre nós mesmos e longe do Palácio da Liberdade. Muito obrigado, doutor Luciano Medrado, representando aqui FETSENG. Agora, com a palavra, Christian Kevin Moraes, representando aqui o Eônidas Vicente Maciel, vice-prefeito de Brumadinho, né, e presidente do Sinduscarne. Boa tarde a todos. Eu cumprimento a mesa, os presentes. Eu venho aqui representar o presidente, porque ele mesmo está conduzindo uma crise lá pessoal, né, dentro da indústria, e a crise da questão de representação do próprio da entidade. Né? Eu sou do Sindicato das Indústrias de Carnes e Derivados, tanto abate quanto processamento. E aí eu vi a condução aí muito bem feita aí pela toda a cadeia produtiva, e aí nós caminhamos aí todo o tempo aí de mãos dadas, né, junto à SENG, às associações, à FAENG, à Federação das Indústrias, também o Ministério da Agricultura, que por vezes são nossos parceiros em todo momento, nós temos aí caminhado juntos. Até porque o nosso setor foi extremamente penalizado anteriormente. A gente vem aí de uma situação aí bem recente, né, dessa questão de carne fraca, e nós não vamos aqui falar dos impactos, porque ele foi muito claro. Isso, né, aí o Mário falou aí muito, muito bem aí, que até essas questões de mídia hoje, elas colocam alarde onde não tem. Né? E eu sei que o Ministério da Agricultura, a função dele foi muito bem exercida quanto das nossas indústrias, porque não é aí o posicionamento das indústrias descumprir. Tanto é que nós somos aí parceiros aí todo o tempo, nós trouxemos aí coordenadora aí lá de Brasília para ministrar o curso do Ministério da Agricultura e todas as normas que devemos cumprir. E, além das normas que precisamos cumprir, nós temos a carga tributária, como foi falado, e aí a gente veio para questões objetivas, né? Porque, senão, eu só vou falar das mesmas coisas que foram colocadas aqui, muito bem ponderadas pelos colegas. Comecei falando lá do nosso presidente Leônidas e os demais diretores. Eles estão em pleno gerenciamento de crise, se é que podemos falar de gerenciamento de crise. Efetivamente, a gente está vendo na mídia de que não está passando cargas vivas, está passando suprimentos, estão passando cargas perecíveis, mas eu posso dizer que, na prática, hoje, eu saindo do sindicato, a gente está assim, em pleno levantamento do setor, e nós temos plantas fechadas ou funcionando parcialmente, e, em breve, nós teremos plantas que efetivamente vão fechar. O que impacta, né? Aí foi a questão, né? A pauta. Qual o impacto disso? Na verdade, nós estamos em pleno, assim, nós estamos mensurando, porque a cada momento a gente verifica um impacto diferente, seja nos insumos, aí na cadeia produtiva, seja na questão questões ligadas ao trabalhador, inclusive, a questão de empregabilidade, isso a médio e longo prazo, a questão de retenção de caminhões. E
E aí o seu Antônio Ferraz falou sabidamente que, às vezes, o que está ocorrendo, né, é, em alguns pontos, quando são liberados a carga viva, a carga perecível, no retorno a gente não consegue essa liberação. É, outras ponderações que eu gostaria de fazer, e eu vou falar assim, eu fiz muitas ponderações, eu sou muito de escrever, meu colega aqui que saiba, né, está aqui do lado. É, nós entendemos, e aí todos falaram da questão de legitimidade de, desses movimentos. Aqui nós não estamos falando de legitimidade nessa altura, e todos, né, se posicionaram nesse sentido. Nós estamos falando de uma mobilização, como todos falaram, que não tem cara. Como é que se negocia, com quem se negocia? Alguém vai na mídia e fala e posiciona, mas na prática nós estamos vendo que não está ocorrendo. Em alguns pontos nós sabemos, né, não vou aqui ser arbitrário de dizer que não está ocorrendo, né, em todo o trecho. Mas eu posso dizer do setor que eu represento que nós temos caminhões retidos, nós temos cargas perecíveis retidas, nós temos cargas vivas retidas. Pasmem, né? Nós temos cargas vivas. E o que, que nós pensamos, assim, e estamos em pleno, digamos, em pleno gerenciamento, né, se é que possamos falar dessa maneira, de crise. O que nós podemos fazer? Uma liminar é possível conter? E aí eu conversava ali com o próprio Celso. É possível que uma liminar ela venha, ela tem o condão aí de fazer passar esses caminhões, mas essa liminar vai ser direcionada para quem? De que maneira? É, outra coisa em relação à sociedade, né? Então, os impactos. É, no momento em que nós temos insumos, problemas com insumos, e no nosso caso, nós temos frigoríficos e nós temos processamento. Se nós não temos chegando aí o básico, que é o alimento, né, insumos para o abate, para o processamento. Isso vai ser refletido na sociedade? Com toda certeza. Nós falamos em nome de uma entidade, mas nós falamos em nome da sociedade. Então, como que você pode dizer de um movimento, digamos, chamado greve? Como que nós podemos aí falar assim, é uma greve? Não, greve tem ritos a ser respeitados, ritos legais, legais. É uma mobilização? Pode ser que sim, porque no momento em que você aciona, faz uma greve, você sabe com quem que você fala, com quem se responsabiliza, em nome daquela categoria, então você direciona. Então, nós estamos tentando administrar o caos, enxugando gelo. Então, vem a crítica aqui fechar com toda essa situação, com tudo que foi proposto, para dizer que nós estamos administrando o caos. Sim, a nossa preocupação é em questão de dias, a gente ter como abastecer a população. Como é que nós vamos abastecer? Nós estamos falando de alimento, nós estamos falando de medicamento, nós estamos falando... Não, mas está tendo passagem, está tendo fluxo para o medicamento. Efetivamente, eu posso dizer que o meu setor está respondendo às pesquisas que nós temos fazendo, levantamentos, e levantamentos assim, dinâmicos. Tá? Ora, a gente está apagando o incêndio, ora está aparecendo um incêndio, e levantamento dinâmico. Efetivamente, eu tive, pouco antes de vir, eu liguei para um associado nosso, que, além daqui, ele tem algumas outras plantas. Em Minas Gerais, ele tem, acho que, umas duas plantas, e outras fora do estado, e aí eu vou me ater só ao que a gente fala do estado, ele falou, Cristian, simplesmente parado. Essa é a realidade do setor. Por mais que nós tivemos aí parcerias, direcionamentos, e aí eu agradeço a casa que sempre nos recebe, que sempre nos direciona e sempre se preocupa aí com o agronegócio, efetivamente, né? A gente verifica tudo isso com preocupação, e o momento agora é liberação e esse fluxo desses caminhões, sim, mas também é essa questão, a preocupação de como é que nós vamos administrar de agora para frente essa crise. Dizer que é uma crise ou é uma situação de que nós podemos direcionar objetivamente. Essa é a questão. E aí, eu vou agradecer, não vou delongar, agradeço assim, imensamente, e volto a me desculpar, porque o presidente não pôde estar, nem o vice, e, diga-se de passagem, todos os nossos diretores,
estão em pleno enfrentamento. Muito obrigado. Muito obrigado, Cristina Kevin Moura, representando aqui o Sindus Carne. Agora, o último, né, o Marco Savoy, depois vamos passar para o Ministério da Agricultura. Ele é diretor da FIENG. Boa tarde, deputado Antônio Carlos Arantes e Fabiano Tolentino. Obrigado pela oportunidade. Na realidade, é só uma, complementar o que o Teodomiro falou. Na Federação das Indústrias, nós tivemos, a partir da posse da nova diretoria, que foi na quinta-feira, com a presença do presidente, a gente tinha uma percepção pequena de um problema. E, quando foi na segunda-feira, nós tivemos uma reunião na FIENG com cerca de 100 deputados e foi 100 sindicatos. E o problema apareceu de uma gravidade tão grande com os diversos setores, sem particularizar os diversos setores, e cada crise em cada setor de uma diferença e com a gravidade bastante específica, né? O que se tirou disso tudo é que o problema era maior que um problema particular, ou de transporte, ou de um fabricante tal, ou da siderurgia, ou do açúcar e álcool e tal. O problema era muito maior. E o que se percebeu disso tudo é que a velocidade da instalação da crise, ela é estonteante, ela é geométrica, ela é absurda. E que, mais ou menos, a gente comparar, ela de danosa de uma forma sem condição de medir. De uma certa forma, se você parar um corpo em movimento, um carro a 100 km por hora, se você frear ele, com um segundo você freia. Se você voltar a botar ele para movimentar na mesma condição, você vai precisar de pelo menos umas 10 vezes mais tempo, 10 segundos pelo menos. Então, essa crise de 10 dias instalada, você vai precisar de pelo menos uns 100 dias para retomar a mesma circunstância. E a progressão da crise, ela é geométrica. No estalar de dedos, o negócio fica muito mais grave do que a gente imagina. A gente está na beira, se isso continuar, de ser um dos problemas da Venezuela. Nós vamos estar na beira do desabastecimento de uma Venezuela, se isso continuar. Então, isso extrapolou esse comitê de água e indústria, extrapolou a indústria, extrapolou o transporte, extrapolou tudo. Então, nós estamos com uma situação de gravidade absoluta, sem controle. A falta de controle é igual um rastilho de pólvora que pode explodir. Essa é a verdade. Então, o deputado, o senhor tem uma missão muito grande, nós todos, como sociedade, para tirar isso dessa iminência. Nós estamos na beira do precipício de cair, virar uma Venezuela aí. Segundo, esse é o problema pontual. Agora, nós temos o problema real. Qual que é o problema real? Depois disso passado, imagina que tudo resolveu. Nós resolvemos o problema. Qual que é o problema real? Tirou o imposto de um lugar, vai passar para onde? Nós temos uma máquina. Nós temos, vou fazer uma analogia, o carrapato e o boi. Nós temos o Estado nosso, que é um carrapato, e o boi é o sistema produtivo. O sistema produtivo desse país carrega um Estado que custa 45% do PIB do país. Na verdade, é o seguinte, o carrapato está ficando do tamanho do boi. Eu vi essa analogia e essa é a verdade. Então, se nós não diminuímos o tamanho do Estado, inclusive aqui até nessa casa também, do legislativo, do executivo, do judiciário, os privilégios, os problemas, a gente vai ter que pensar num país de primeiro mundo. O deputado anda lá, não precisa ter carro com motorista nem nada, legislativo, auxílio paletó, auxílio isso e aquilo. Nós vamos ter que... É isso, nós vamos ter que cortar na carne. É isso. Desculpa. Tá certo. Obrigado. Muito obrigado, senhor Marcos Savoy, diretor da FIENG. Eu tenho falado isso, tem que fazer a cirurgia bariátrica, porque... Isso. Quem está precisando é aquele que já está lento, gastando muito, comendo muito e produzindo pouco e devolvendo pouco para o cidadão. Mas exige comida todo dia em grande quantidade. Aí não dá. Vai no cidadão, faz o que aconteceu. Aí o cidadão chegou num ponto que para aí, basta, agora vamos parar.
A sanha arrecadatória do Estado brasileiro, que tem que. É um monstro disforme que alimenta de imposto. A curva de Laffer, que determina a condição da eficiência da aplicação de imposto, recomenda que você não ultrapasse 33%, senão você começa a não arrecadar mais. Né? Se você tiver 100% de imposto para que você trabalhe, ninguém vai trabalhar porque tem que pagar 100% de imposto. Então, você tem um limite. O limite que a curva de Laffer, que é um estudioso americano, economista, que determina para aplicabilidade e eficiência da retorno de imposto, é 33%. Só o ICMS, do nosso caso aqui, isso tudo, no Estado, é 31%, me parece. Muito obrigado. Que ninguém aguenta isso. Muito obrigado, desculpa a ênfase. Deputado, com a palavra. Pela ordem, deputado. Só porque eu acho que é interessante a gente acrescentar que eu gostei muito da fala, principalmente o final. Eu acho que tudo parte realmente de cortar na carne. Não adianta nada a gente discutir imposto se o sistema hoje ele consome boa parte desse imposto. O sistema, quando eu falo, é aquilo que é dividido pela Constituição Federal, no artigo 5º, que é legislativo, judiciário e executivo. Nós não temos nem só que falar do legislativo, nem só falar do executivo e nem só falar no judiciário. Nós temos que falar nos três poderes constituídos que hoje consomem muito. Né, a gente vê essa casa aqui que eu fui o primeiro deputado a abrir mão do 14º e 15º salário e conseguimos cortar de todos os deputados. Hoje a casa não tem mais o chamado auxílio paletó, um ganho. Né, o voto secreto, que hoje não tem mais, outro ganho, porque a gente vê hoje quem votou. A gente sabe direitinho quem votou para aumentar nosso imposto, tanto aqui quanto no Congresso, quem votou para segurar o Temer, a troco de emendas parlamentares, e que foi dito em todos os jornais, e a gente sabe disso como funcionou. Foi uma troca, uma permuta daquilo que realmente é a política antiga, a política que nós não podemos conceber nos momentos presentes que nós estamos vivendo. Né, a gente sabe que o auxílio moradia tem em todos os poderes, infelizmente, porque a gente vê ótimos juízes, inclusive, defendendo o auxílio moradia e ele morando na mesma cidade onde ele trabalha. A exemplo, o Bretas, no Rio de Janeiro, que ninguém aqui tem que falar que ele não é um ótimo juiz. Ótimo e corajoso. Prendeu o Garotinho, prendeu o Sérgio Cabral e, no momento que chega no auxílio moradia, ele defende que, para ele, aquele salário que ele ganha, que ele diz ser pouco, porque tem 5 anos que não reajusta, né, aquele auxílio moradia complementa. Gente, isso é um absurdo. A gente entender que um auxílio moradia de um juiz e da esposa do juiz vai complementar aquele salário que, no meu modo de entender, já é altíssimo para o Estado. Porque se quer ficar rico, sai então, larga de ser juiz e vai montar um escritório e ficar milionário. Agora, não na base do Estado. Né? Assim como tem que ser também aqui dentro dessa casa. Eu não recebo auxílio moradia. Né? Quando estou em Belo Horizonte, faço questão de dormir na casa da minha avó e não gastar para estar em Belo Horizonte. Isso não quer dizer que aquele deputado que mora no norte de Minas, no sul de Minas, não possa receber. O deputado Fabiano Tolentino é que, na sua concepção, não entende que é certo. Para mim, é imoral. Pode ser juridicamente perfeito, mas não moralmente perfeito. Isso é a minha visão. Né? Os deputados podem não comungar com a minha visão, mas eu tenho que externar isso, é a forma que eu faço. Só o auxílio moradia dá uma economia enorme se a gente tirar de todos os poderes. Você imagina que aí sobra na ponta. Nós temos que falar em diminuição de impostos, sim, mas nós temos que falar em diminuição de privilégios, né? Porque senão não adianta a gente realmente só pegar imposto para manter um sistema muito caro. Caro, corrompido, e onde o judiciário não faz justiça, onde o legislativo não faz boas leis, só fica pensando no executivo, e onde o executivo fica à mercê do judiciário e do legislativo, assim como também os poderes ficam à mercê do executivo. Então, está tudo errado, está tudo invertido. Então, é momento de repensar. E qual é o momento de repensar, gente? No voto. Né, com relação aos poderes executivo e judiciário. Só votando certo é que nós mudaremos a realidade. E no judiciário, na forma com que chega nos graus máximos do judiciário. Quem indica, quem leva, quem traz. Porque realmente a gente depender que um presidente da República vai indicar os seus ministros do Supremo Tribunal Federal é um absurdo, é uma aberração. Porque em nenhum momento esses ministros votarão contra aquele presidente que o indicou. E isso não é justiça. A justiça ela não pode ser nem lenta e nem feita do jeito que ela é feita, porque a justiça lenta também não é justa. A gente demorar 3, 4, 5, 6 dias para fazer um liminar, para andar com os caminhões, isso não é justiça. A coisa tem que ser rápida, tem que ser célere, senão ela não é justa. Então, é o meu pensamento, só para contribuir com essa fala, que eu achei muito interessante, que não adianta a gente falar aqui de diminuição de impostos se o próprio poder executivo, legislativo e judiciário consome boa parte desses impostos, e aí a gente não vai ter um Brasil que nós queremos. Parabéns, muito obrigado. Muito obrigado, deputado Fabiano. Agora, com a palavra, representando o Ministério da Agricultura, Clério Alves da Silva, que é chefe de defesa agropecuária do Ministério da Agricultura. Não é sentar no nosso rapo. Bom, gostaria de, através do senhor deputado Antônio Carlos e
deputado Fabiano Tolentino, cumprimentar a todos os participantes. Estou aqui representando o Superintendente Federal de Agricultura de Minas Gerais, o senhor Márcio Murta Canguçu. Tá, eu gostaria de agradecer muito o convite. Eu me sinto privilegiado de poder estar aqui num momento tão importante, tá, para Minas Gerais e para o país. O Ministério da Agricultura está intimamente relacionado com todas as atividades da cadeia produtiva agropecuária de Minas Gerais e do país como um todo. Então, nós temos colegas lá trabalhando na parte de defesa sanitária animal, sanitária vegetal, então, a gente está lá perto dos produtores, estamos lá nas indústrias, participamos aí do processo de controle da qualidade do produto que é consumido no mercado. Então, a gente está bem a par, está bem sensibilizado com tudo que está acontecendo. É um momento que eu considero dramático da nossa história, tem as suas motivações. Os caminhoneiros fazem parte dessa cadeia produtiva. Acho que a gente agora passa por um momento em que a gente vai repensar o papel de todos os componentes. Acredito que no futuro, se Deus quiser, a gente vai ter uma comunicação muito maior entre esses participantes, para que a gente evite um episódio desse no futuro, um episódio tão danoso para toda a nação. Minas Gerais tem uma aptidão notória para a atividade agropecuária. Nós somos aí o maior produtor de leite do país. Nós somos um dos estados que tem o maior número de empresas do setor agropecuário, dentro da produção de insumos, de produtos de alimentação humana, produtos direcionados à alimentação animal. Então, quando eu vi aquela primeira apresentação dos produtores de leite, realmente foi um impacto muito grande. Eu acho que, em Minas Gerais, acho que todo mundo tem um parente, um conhecido, um amigo que já mexeu com a atividade leiteira, né? É uma tradição muito grande, é um retrato da vida do campo, e realmente é muito triste a gente se deparar com uma situação dessa. O impacto que a gente está percebendo na cadeia é muito significativo. As empresas não estão conseguindo obter insumos, os produtores não estão conseguindo direcionar a matéria-prima para as indústrias. As indústrias, por sua vez, estão tendo uma dificuldade muito grande de produzir, porque os seus estoques já estão no limite de produto acabado. Então, mesmo que chegue matéria-prima, que agora a gente consiga desembaraçar as vias rodoviárias para que os produtos escoem, a gente vai ter uma grande dificuldade até que a gente restabeleça o fluxo dos produtos acabados para o mercado consumidor. O mercado consumidor, por sua vez, já está dando sinais aí de desabastecimento, né? Então, realmente, o impacto é dramático para todo o setor. E daí eu venho a valorizar a importância dessa reunião. Tá, a importância da iniciativa do Dr. Antônio Carlos em conseguir congregar todos os elementos, todos os participantes dessa cadeia produtiva. Tá? É muito importante esse tipo de evento. É uma oportunidade da gente colocar aqui a expertise de cada um, a opinião de cada um, e de conhecermos de uma maneira muito mais fidedigna o que está acontecendo, para que a gente possa tentar mitigar da melhor forma possível. O Ministério da Agricultura está com o Gabinete de Gerenciamento de Crise em Brasília, é ele qual eu me reporto. Então, todas essas informações que eu estou passando para vocês estão sendo repassadas para Brasília, para poder tentar realmente tomar alguma medida que ajude a passar por esse período. Os nossos profissionais estão nas plantas de abate, estão nos pontos de certificação, de vigilância agropecuária. A gente está realmente muito empenhado para que a gente não se torne mais um problema. Tá? E quero aproveitar a oportunidade de dizer que a gente está à inteira disposição, tá, no que for necessário, no que a gente puder contribuir, para que a gente consiga sair da situação o mais rápido possível. Então, é isso. Muito obrigado, Sr. Clério Alves da Silva. Deputado... mais uma colocação? Com a palavra, deputado Inácio Franco. Partindo já para o encerramento. Mais uma vez, me desculpar por ter... Eu tinha um compromisso fora.
É, mas eu vou pegar as cópias taquigráficas, eu faço questão absoluta de ver, né, de ver todo o procedimento dessa audiência pública. E, mais uma vez, né, dizer da gravidade da situação que estamos vivenciando. Né? E o que a gente espera realmente é que, de hoje até amanhã, né, a gente tenha aí um resultado positivo, que tenhamos aí a liberação dos produtos para poder chegar nas granjas, atender o produtor rural. Né? A gente está vendo aí a doutora Antônia Idacen, que realmente, né, deve estar em situação muito complicada, a parte de suíno, realmente é muito difícil também. E eu falei mais cedo aí a respeito do problema aí tarifário, problema da CEMIG, nós estamos aí representando a CEMIG. Eu sei que o problema da CEMIG, o problema da ANEEL, mas o que eu falo é o seguinte, não é hora, né, Antônio? Não é hora. O empresário realmente não dá conta. Eu acho que o governo... A gente fica triste também de ver que aqui não tem um representante do governo. Não tem um governador, não mandou um representante para poder estar representando, de fato, o governador. A gente fica triste com isso. No momento difícil. Né? Como já foi falado aí, o governador de São Paulo, toda hora nas redes sociais, na televisão, nos meios de comunicação, tentando resolver esse impasse aí. Né? E o nosso governador, a gente está vendo que a coisa está complicada. Né? Mas é o que a gente espera. Realmente eu espero que isso tenha um fim urgente, porque então os prejuízos serão incalculáveis. Né? Isso vai quebrar os produtores rurais, vai quebrar, né? E não só, quando eu falo em produtor rural, não só produtor rural. Né? Isso aí é generalizado. Né? Os comerciantes, né? A população sofrendo, realmente está... É um absurdo o governo federal ter deixado de chegar na greve, onde chegou essa paralisação. O governo tinha informação do que estava acontecendo e não agiu, não tomou providências, né? E cada hora uma notícia que não satisfazia os anseios dos caminhoneiros, né? Foi até chegar no ponto que realmente chegamos, né? Então vamos rezar, né? É o que a gente tem que fazer, então é rezar para que isso termine de hoje para amanhã, no máximo amanhã, que tem essa liberação. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Inácio Franco. Mais um requerimento aqui também. O deputado que subscreve requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 103.3 do Regimento Interno, que seja encaminhada à Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustível, pedido de providência para a flexibilização das regras de comercialização do etanol hidratado combustível com vistas a mitigar o desabastecimento decorrente da interdição das rodovias pelos caminhoneiros, permitindo a venda direta das usinas de etanol para os postos de combustível. Então, os deputados, em votação requerimentos, o deputado que aprova permanece como se encontra. Doutor Antônio, também lá do Suinocultor, queria fazer mais uma intervenção, né? Muito obrigado pela oportunidade, deputado. Você vê que vários setores se pronunciaram e todos estão corretos, independente da empresa de transporte, independente se é produtor de suíno, se é de aves, né, silvicultura, mas uma coisa é certa, todos nós estamos prejudicados e seremos prejudicados. Isso não vai resolver, não, viu, deputado Nacional? Se acabar amanhã, a previsão... normalização de 10 dias. No setor produtivo da proteína animal, isso não demora menos de 3 meses, 100 dias, de 3 a 4 meses. Então, diante disso, nós temos que buscar a solução, porque vai haver desabastecimento, vai continuar. Nós vamos passar fome, quando eu falo nós, né? Você imagina as famílias que já passam fome em condições normais. Não sei se podemos falar se é condição normal. Eu acredito que não, né? Mas a rotina. Então, eu deixaria duas sugestões. Porque esse selo que a SEDEC liberou e está sendo utilizado, melhorou.
Mas nós vimos o seguinte, as cargas vivas, as cargas de insumos, libera só a ida. Volta o caminhão vazio, para. Então, deixaria disso aí uma sugestão, viu, deputado Antônio Casarantes, colocasse que houvesse uma escolta via comboio, ida e volta. Uma coisa planejada. Olha aqui, tem 10 caminhões, 10 carretas para Uberlândia. Estão fazendo um comboio, vai e tem e volta. Um comboio. E outro, para o representante do Ministério da Agricultura, o MAP, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que nós vimos nos últimos tempos a capacidade dos frigoríficos, ainda aí uma sugestão do Sinduscarne, meu amigo Leônidas, que é o presidente lá, é que se vê uma flexibilização do aumento de capacidade de abate nesse instante, para ver se melhora o abastecimento. Eu acho que isso aí não vai alterar sobre o problema sanitário e é uma sugestão viável. Seja 30, 60, 90 dias, não sei. Né? Eu acho que a população, a sociedade brasileira, não merece esses momentos que nós estamos passando agora. Muito obrigado, senhor Antônio. Obrigado. Nós fizemos aqui a votação, mas o deputado Inácio, como ele é da mesa, viu, acaba nula, vamos ter que votar. Amanhã nós temos novamente reunião ordinária e nós esperamos aprovar aqui os requerimentos. E aí possamos fazer mais um também nesse sentido. Mas só recapitulando aqui, o Fabiano também tinha, em 2015, no projeto de lei 2814 do governo do Estado, eu apresentei uma emenda, foi quando teve aqueles aumentos de impostos, né? Eu apresentei uma emenda que reduzia já a carga tributária do óleo diesel para 10%. Quer dizer, se naquela época estivesse aprovada a minha emenda, esse problema do combustível pelo menos teria melhoras. Mas, infelizmente, foi reprovado pela maioria da base do governo. Infelizmente, nós não conseguimos sucesso, mas está aqui para quem quiser ver. O Inácio ainda comentou aí da ANEEL, da energia elétrica. Né? Se já não chegasse tanto do alto custo de produção em todos os sentidos, não só o combustível, mas a energia também, mais uma facada, né? Mais uma facada essa semana, mais 23% da energia. Que ponto que nós chegamos, né, gente? Antigamente não faz muito tempo. 35 indústrias. Para a indústria 35? 35? Nossa, aí fica difícil, né? Mas antes a gente pegava a conta telefônica e colocava no débito automático, né? Hoje eu não vou em casa, não. Eu quero saber o que está gastando. O telefone, agora hoje é diferente, porque você tem os planos, né? Mas antes era, essas coisas não faziam parte do custo, né? A energia era barata. Hoje ela representa e representa muito. Mas é um governo realmente cobrador de impostos. Mas o meu apelo, gente, nós queríamos, e foi confirmado ontem aqui a presença do secretário de Agricultura, Alexandre, Amarildo Calil, foi, e não apareceu. Acho que o gesto do governo não mandar alguém aqui na casa do povo, não é porque eu e Fabiano somos da oposição, não, gente. Nós estamos preocupados com o Estado, preocupados com o cidadão, preocupados com nossos produtores, nossos consumidores. Então, o gesto dele não mandar ninguém nesta audiência pública é lamentável. Significa que não está, a crise não chegou até ele. Ele está lá no alto da Mangabeira, um lugar mais bonito de Belo Horizonte, vendo o Belo Horizonte aqui, o povo no desespero. Vendo, não, porque não está nem olhando para cá. Está olhando para a Serra da Moeda, olhando lá para aqueles lugares bonitos da natureza e o povo ralando. Esta é a realidade. Lamentável a atitude do governo do Estado de não mandar nenhum representante. Lamentável também esta casa, a pouca presença de deputados, onde eu agradeço o deputado Inácio, o deputado Bosco, que esteve aqui, o deputado Fabiano Tomentinho, que já é da comissão, por participar. Então, mostra que não estão vendo, a ótica do governo ainda não chegou no ponto certo, fala, não está vendo o desespero que está passando as pessoas. Então, temos que reagir, e aí cada entidade tem a sua representatividade, vamos pressionar, gente, cada um fazendo a sua parte, o governo tem aonde fazer. Se o Rio está nessa crise louca, e hoje, só olhar os projetos, que aconteceu no Rio de Janeiro hoje, eles aprovaram hoje, em regime de urgência, um projeto já baixando custos
aí do ICMS do óleo diesel. Mas tem tantas e tantas outras ações que ele pode fazer. Mas é isso. Então, cumprida a finalidade da reunião, agradeço a presença de todos e vamos continuar nossa luta, nossa batalha para que nós consigamos sair dessa grave crise e desse grave problema que está acontecendo, que é essa paralisação. E convocamos membros dessa comissão para a próxima reunião ordinária, que será amanhã às 15 horas. Muito obrigado a todos.